Fala, ordinários! Tá começando aqui o nosso primeiro podcast de estreia pra você, pra todo mundo aí que quiser ouvir em qualquer lugar do mundo. É só saber falar português, né? Falou português, tá valendo. Dá uma regulada no áudio aí, Rafa, que já não tá te ouvindo. E hoje a gente vai começar aqui com o grande Xando Maranhão. Olha aí, o Xando Maranhão. É o homem, já tá aparecendo aqui. Tudo bom, Xandão? Tudo ótimo, irmão. Chega aí, meu filho. Será que eu não me entendi? Eu tenho que ter legenda aí embaixo. Não, deixa eu botar um pouquinho aqui mais pra frente, que a gente tá minha testando. É foda, mano. Hoje é tudo teste. Hoje a gente tá começando de uma forma, né, não, Rafa? É, hoje é tudo teste. Mas assim, é teste, mas é um conteúdo pra todo mundo escutar. Eu sei que tem gente de Portugal, de Timor-Leste, de Guiana Francesa, do Ibura. De qualquer lugar, de o pessoal Londres, tá. Tem tudo, tá todo mundo querendo ver quem é o grande Xando Maranhão. O bicho passou até em Fátima Bernardo, homem. Puta que pariu, reclamando, né, mesmo? Foi mesmo. E Fátima Bernardo, do nada, o bicho reclamando, começou. Reclamando, meu irmão. Pois, velho, primeiro, assim, ó, eu não podia começar o podcast aqui sem agradecer primeiro ao grande Xando Maranhão que tá aqui hoje. Obrigado de verdade. Foi um trabalho, a gente conseguiu esse contato. Não é muito pra fácil chegar. Falar com você, não, né? Não atende ninguém, pô. E... não atende ninguém. Tu não é um cara muito do WhatsApp, não, né? Não, de porra nenhuma disso. meu Instagram, eu não sei nem postar, pô. Quem bota é os outros. Eu vejo o pessoal, eu acabo quem bem... bota minha sobrinha, todo mundo que vai lá, você aproveitando e vai botando, pô. Vai botando. É, tipo, são teus assessores, né? Não, assessores não. É família, vou botar mais são perto. São os queridos. Os queridos, tá certo. Pra gente começar aqui nessa nossa estreia aqui no podcast... não tem como a gente deixar de agradecer o grande Xando Maranhão, a Don Silver, que também tá aqui hoje, que vai entrar daqui a pouco aqui, quando a gente for falar da parte da música, a Léo da Jega também, que tá com a gente desde a Recife Ordinário, que é humorista, também vai entrar. É muita gente e, claro, a gente não pode esquecer do nosso grande patrocinador oficial da Volts. A Volts, que tá com a gente desde o início, que apostou desde o início do projeto. A gente se não começou... fosse a Volts, não era possível, né? Isso aqui... há se sete não... meses tentando, assim... organizando isso... tudo, né? A gente tá preparando isso há muito tempo. Pois é. Isso aqui, há sete meses atrás, não era nada. A gente tava construindo isso aqui. Eles ajudaram a fazer parte desse sonho, né? Não. E a Volts, pra quem não sabe, não é uma empresa que vem de outro lugar, não. É pernambucana. Uma empresa pernambucana, daqui. Se a empresa é daqui, a gente tem que valorizar. E claro que você que não conhece a Volts Motors, que é uma empresa de... motos elétricas, tudo elétrica daqui. Eu conversei na época com o dono, o bicho disse assim pra mim, eu podia até abrir em São Paulo, mas eu queria fazer a mudança aqui no Nordeste. Então, é uma moto 100% diferenciada, tem vários modelos. Ela aí, ó, 100% elétrica, não emite CO2, com 3 anos de garantia, sem revisão programada, não precisa fazer aquela revisão bagunçada, tudo, não tem isso com a Volts. Você, ela é 7 vezes mais econômica, você carrega na tomadinha, já tá... vai para todo lugar. Então, muito obrigado, Volts. O QR Code tá aqui na tela, certo? É só apontar aí para a tela aí que você vai ver direto na Volts. Vai dar uma olhada nas motos, nosso patrocinador oficial. A gente tá agradecendo até o fim do ano, porque foi luta para a gente chegar aqui, Xandão. Foi luta. E claro que a gente não pode esquecer de agradecer também ao Grupo Essential, que tá com a gente também desde o início dando essa força. Grupo Essential, lugar que cedeu o espaço aqui para a gente, né? Que a gente tá fazendo esse podcast. O Grupo Essential, se você que não é... que não tem um plano de saúde, quer ter um plano de saúde, um plano de carro, um plano de moto, um plano de Gaia, né? A gente, em qualquer coisa. Um plano pra Gaia é ser um bom, viu? Pra qualquer coisa que você precisar, Grupo Essential, papai, não esquece. É a dica da Recife Ordinário pra você. E claro que, por fim, a gente não pode deixar de agradecer a galera do Eita Arquitetos, que deu a geral, montou isso aqui todinho, tá com a gente desde o início, criamos amizades, hoje eu tenho grandes amigos, não só... uma galera que trabalhou comigo, então muito obrigado a galera do Eita Arquitetos. E ficou bonitão, chamar... viu? Ficou lindo. Vamos chamar ainda pra trocar ideia aqui. O arroba da galera a gente vai colocar aí na descrição, também no Instagram depois. Então obrigado, Volts, obrigado, Eita Arquitetos, muito obrigado também o Grupo Essential. E agora a gente pode começar. Pode começar, Rafa? Vamos trocar valendo esse papo, porque eu sei que tá todo mundo aí. Deve estar todo mundo doido, velho. É. Você que tá aí no Instagram de longe, tem uma live rolando ali também. Vem pro YouTube, o link tá aí. O link tá na bio, tanto do Fala Ordinário quanto da Recife Ordinário. Clicou, deixa de ser preguiçoso. Daqui a pouco o YouTube vai apagar, viu? É. Vamos começar chamando hoje, ó, nosso... pra começar o papo, nosso parceiro Léo da Jega, que é humorista, que é compositor, mas ele tá aqui porque é da bagaceira. Isso é o que vale. Vem-te embora, Léo. Chegou. Já chegou com quem? Xandão! Como é o homem. Chega. Valeu, Léo. Muito bom. Obrigado pela oportunidade. Não é nenhum convite, né? Que eu já sou de casa. É. Vou estar aqui. Nem bato na porta aqui pra entrar mais. Bato não na porta, não. Como se bota, também não vou usar fone, não. Vou que nem você. Xandão. Fone.
Xandão, eu vou começar dizendo assim, velho. Ah, pra mim foi uma experiência mesmo. A gente tem essa página aí há 4 anos agora. Estamos trabalhando, falando só sobre o público de Recife, valorizando... Valorizando Pernambuco. Valorizando Pernambuco, que é a ideia que é o que mais importa pra gente. Isso é foda. Porque... Já teve rolo no Le Parque, já teve rolo de coisa, mas... Tudo Pernambuco é um rolo, esse caralho, pô. Tudo é difícil, tudo é confusão. Porque mais vocês estão valorizando essa porra e fazendo valer a pena Pernambuco. Porque... Fazendo valer a pena Pernambuco. Meu irmão, que eu digo, um time aqui briga com outro, todos três lisos, fudido. É mesmo. Meu irmão, se junta, pô, pra te dar uma força. Tosse pra quem, Xandão? Falando no time. Eu tô tudo que ganha. Quem ganha, ah, né? Ele não tem outro... só vai perder ultimamente. Mas tu torce pro Pernambuco, então, né? Total. Pro sucesso de todos. Total. Aí tá certo, velho. Ó, vou te dizer uma coisa. Eu, antigamente, eu sou esporte, não dá pra dizer, mas eu antigamente secava um outro. Eu, hoje em dia, sinceramente, eu torço pelo sucesso de todos, velho. Mas, meu irmão... Todo mundo crescendo é o melhor pra todo mundo. Pô, se afasta, um mete o pau no outro. Se torna menor ainda, não é isso. Pior que é. É briga toda hora. Porra, mas já tem os monstros lá, os monstros que comem... O dinheiro do mundo inteiro, quanto é que o Flamengo tira por ano? É isso. 600 milhões, a gente aqui tira 30 e olha lá, e olha 20. O Sport da primeira divisão tira 30. E agora tá na segunda, né? Que agora acabou-se o Sport, acabou-se tudo. Vai virar aqui, Várzea, Casa Forte, Casa Amarela, Poço da Panela, os times vai ser assim. Vai ser só time de Várzea. E da tua infância? Tu jogou uma bolinha, uma peladinha em Várzea? Mal aí? Pra caralho, bicho. Jogava não. Era goleiro, jogava muita bomba, não tava perdendo. Tome bomba também. Estourando mesmo, é bomba de fogos. Eita porra. Era, quando perdia, tu estilava então. Meu irmão, minha infância foi no Cabocó. Onde é o Cabocó? A Cabocó é uma favela que tem aqui em Casa Forte ali atrás. Aquele negócio de usina, não sei se você me falou na usina que teve um negócio de busca. Ah, então. Aquele foi eu que criei com o Lula, com o Aloysio. Com... Foi mesmo, foi? Foi. Há muito tempo atrás, era do lado da casa que eu nasci da minha mãe. E tinha uma favela colada que eu vi muito. Dica pra ir pra mim era prego. Todo dia levava uma sua. Então tu era da maloqueiragem. Ficando de bunda dura de tanto sentido. Tu era da maloqueiragem, então. Totalmente. Caramba, velho, me surpreendeu, Xandão. Tu então tem uma história assim que tu veio dar. Ele já era ricão, né? É, porque o pessoal tá. Ah, Xandão é rico, Xandão é rico. Mas o rico não faz, velho. Você ser mais do que ninguém, não. Não, justo. Mas a gente quer saber realmente um pouquinho. Você nasceu, minha avó me ensinou uma coisa, você nasceu da família com dinheiro. Você tem uma obrigação com os outros, pô. Quanto mais tem, mais claro, obrigação com os outros, né? Claro, país pobre que passa fome, porra. Tu viu a realidade, né? Meu irmão, eu vejo ela o tempo inteiro. É, ainda... Nem todo mundo vê, viu? Eu acho que esse é o importante. Não é mais do que ninguém, não, porra. Mas nem todo mundo vê, esse é importante, porque tem vários... Eu odeio estragar comida, porra. Eu odeio qualquer essencial, porque, meu irmão, vejo o estrago que existe nesse país. Tô falando sério, eu não quero ser político nunca, deputado, porra nenhuma. Mas era isso que eu ia perguntar. Eu nunca vou querer. Não, meu irmão, não quero, sabe por quê? Se eu pudesse fazer alguma coisa, eu não vou fazer, porque eu não vou entrar em esquema. Porque não vai entrar? É porque já tá um sistema preso. Se eu faz alguma coisa, depois que entra em esquema. Eu te digo uma coisa, acho que o problema é esse, principal, porque muitos dos ricos não querem ver a realidade, né? Porque o problema é esse, quando você vê e aceita... Pra você poder fazer uma parte social, talvez pudesse. Entendi. Meu irmão, vamos deixar de pagar 70% de imposto sobre um funcionário... 72%. A metade do seu funcionário não precisa do governo. O que é que você acha? Vou botar plano de saúde tudo por minha conta. Porque o governo, no caso... Não, o governo come tudo, pô. E não usa pro funcionário. O problema é esse. É. E aí a galera fica presa, né? Nesse sistema. Porque sabe o quê? O cara vira político porque não dá pra porra nenhuma na vida. Ele tá virado, velho. Virado. Não, é verdade. Mas é. É porque me surpreendeu demais, Xandão. Surpreendeu porque, assim... Meu irmão, pessoal fica... você é rico, mas você tem que ter consciência, velho, sobre o que a gente vive nessa porra. A gente tem consciência sobre a pobreza que a gente vive, essa porra dessa pandemia aqui. Quantas pessoas estão passando fome nessa merda desse país, porra? E como tu falou, tu como empresário... E ninguém, porra, ajudar não. É a turma comendo dinheiro com um respirador, com a puta que pariu aí. É. Quem deu mais dinheiro ao político foi essa porra dessa pandemia. Dessa pandemia, né? Isso é verdade. Xandão mandando papo reto, 7 horas da noite, viu? Pra galera aí. É melhor não se envolver, não se envolver com a política, porque de fora dá pra fazer muito mais, né? Tu falou sobre um projeto aí que tu vai começar, que vai ser muito bacana. A gente tava conversando em off. Porque, olha, se Deus me escolheu pra... Eu tenho um filho que tem espectro de autismo. Ah, tu tem um filho autista. E eu acho que Deus escolhe as pessoas. A minha mulher é uma pessoa totalmente dedicada a essa criança, que é uma... Foda, só tenho a agradecer. Qual o nome sonho... Dele? Alexandre também. Alexandre, beijão. Alexandre, um Alexandre, beijo pra Alexandre. Beijão. E, velho, eu tenho vejo quanto é que se gasta, quanto é que custa um filho autista, um filho down. E o governo liga pra isso? Não. Não tem nem plano que liga pra porra nenhuma disso, velho. Pelo contrário, exatamente. Eu queria poder fazer realmente um centro de autismo, de down.
porque eu acho que é tão importante para o empresário, a empresa como social. Mostrar o exemplo, social, né? Você ajudar os filhos dos seus funcionários, tudo. Você ser futuros funcionários. Você parte da sua empresa, pô. Exatamente. E mostrar a realidade, mostrar o que o Estado não faz, né? Deve ser, agora você vai depender do governo, porra. É. O problema o é que tem... O cara tem o papel da barreira que tem o tumor na cabeça, você vai pro SUS. É. Não, o SUS... O SUS e tem mais, tá pior. Com câncer, passa 4 meses pra receber, pra poder fazer o primeiro exame. Morre do câncer e não sabe que morreu. É, isso é um problema mesmo. E assim, graças a Deus, né, você tem o acesso não, tem pra poder dar essa... Pô, não é... Pensa que o Xande é aquele da putaria. Não, ele não tem nada a ver com o Xande da putaria, não. Isso é que é interessante, não, porque é, a, gente é queria, outro, a gente queria ele justamente... Existe, trazer mas a gente pensou que ia começar a conhecer o Xande da putaria e conhecer o outro. É, não, mas é bom. E me diz uma coisa, Xande. É, então tu realmente vai botar pra frente esse projeto? Eu tô louco pra fazer isso. Que eu massa, sei que foi a promessa que eu fiz a minha mãe, minha avó. Meu irmão, que é o cara que comanda tudo, que trabalha pra caralho. E eu sei que isso a gente vai fazer. Então, até por obrigação. Minha avó sustentou a história do câncer 54 anos, pô. 54 anos? 54 anos. Foi a maior doadora do Estado do Câncer. Porra. E roubaram pra cacete. Roubaram o quê? Roubaram lá? Tudo. Roubaram o remédio, roubaram o caralho. E jeito que podia que roubou. Foi mesmo? Foi. Ah, isso lá dentro, ó. Tem um... Eu não gostei, não posso falar muito. É, Xandão. Tem que dar o tempo, né? O que tá me surpreendendo, Xandão, é porque é o seguinte. A galera... Eu fiz questão desde o início da gente fazer esse podcast com você pra gente conhecer quem é o cara, o Xande Maranhão. Porque é muito fácil. Ah, o cara foi lá... Teve a fé... Do caralho, aquela fé do cabaré, aí resume o cara naquilo ali. Resume o cara naquilo lá, exatamente. É, e aquela festa eu fiz, pra começar daí. Como foi esse rolo? Vamos puxar pra isso. Puxar esse rolo. Que eu vi a hora do veredito. Eu vi por causa disso. Meu irmão, sabe o que é? Tava dando cortesia. A base de qualquer coisa na vida se chama respeito. Certo. Boa. Entendeu, velho? Então tem que ter respeito pelas pessoas, pô. Sim. Com certeza. Respeito e carinho. Jamais vou respeitar... O vizinho, nem porra nenhuma, não. Não teve som alto esses barulhos? Não, teve os outros fizeram, não fui eu, não. Ah, teve outra... Ah, então tu não foi tu, não. Tu botou pra alguém ir lá... Uma vez que eu tava lá, que teve som alto, o vizinho reclamou, eu baixei na minha mão. Vamos começar. E ainda liguei pro porteiro, perguntando se tava alto. Porra, quanto tempo você mora lá nas torres? Há quanto tempo? Tempo nenhum, nunca morei. Nunca morou lá? Mas era só pra festa. Não, só pra festa. Esse quebra-cabeça, como é que o pessoal fala foi. Lá? Deu, tá estranho. Calma, chega, deu uma risada morar em couro aqui. Tá estranho isso aí. Eu como não assim, nunca mais morou nada lá? Nunca morou. Nunca morou lá. E como é essa história? Eu sabia, pô. Eu sabia o apartamento. Aí tava meia boca, sabe? Assim, tinha um negócio pra fazer. Eu pergunto, vou morar aqui, mas é perfeito pra o cara tomar uma. Ali então perfeito, ali é só pra festa. É. Não, não. Ele só pra tomar uma. Mas não tava bom pra estar morando ainda, né? Ah, entendi. Tava faltando as coisas, só faço. Ai, porra, emprestei tudo. Mas agora não vou morar mais nunca, porque a mulher não quer nem ver aquela porra. Aí aconteceu que teve depois esse super forma, evento. Teve esse evento. Mas me diz, como vamos foi falar esse evento? Esse evento, tu tava nesse não, não tava. Não tava. Tu tinha emprestado eu pra um emprestei, amigo. O cara foi até meio-dia fazendo barulho, cara. Opa, aquela aí, música, aquela música que a gente sabe que... A música eu dou uma letra maravilhosa. Não, né? Bota, eita, não bota um fag, né? Não bota um fag. Não, é só... Que animal, um talestrejo, não, que eu gosto. Não bota. Tu gosta? Irmão, de tudo isso. Ah. Led Zeppelin, meu irmão, é bom gosto. É, eu vi ele ouvindo o Queen, viu? Eu vi ele, tem um vídeo dele ouvindo o Queen lá, todo emocionado. Não, mas eu vi ele tá Xandão. Música também. Hoje em dia, qual é a música que se faz hoje? Pois é. É, eu sou do cara que escuta as coisas velhas também. Eu não sei se dá velha, hoje em dia você faz uma música decente, pô. Eu sou o cara que escuta a música velha também. A minha tatu, Xandão. Esse tu gosta desse DC? Não, então quer dizer. Não tocou! Não, não, não. Peraí. Então quer dizer que essa festa é perfeita. Porque as festas que rola lá ainda rola Black Sabbath, não, ainda não, rola não, Queen. Não, ainda rola esse DC. Eu outro apartamento. Que o vizinho. Tinha uma vizinha que reclamava disso, que era problemática. Mas ela reclamou assim: eu vou aí na sua casa ver se tá barulho mesmo. Ela nunca mais ligou pra mim depois disso. Eu vou na sua casa, porque no meu quarto não tá barulho. Como é que tá do seu? Aí ia tocar, nem naquele nome, ia tocar, a galera ia tocar violão. Tinha um vizinho de cima que descia pra festa. Poxa, eu posso descer desse apartamento? O cara descia de casa. É muito bom ser vizinho do Xande Maranhão, assim. O cara... Festa, eita, porra, tá rolando festa de agora, Xande Maranhão. Vamos descer ali embaixo, mas vou pegar o almoço e já fico lá. Nós dois fizemos de mau gosto. Aquela música que é até agressiva, porra. A música, né? É uma música que anima. Pô. O ambiente irmão, fica animado. Tá fica animado. Eu, a casa. Mas fica animado. Eu cheguei a pisar da casa, eu já fui expulso. A bichinha fica animada quando porque, toca. Porque uma senhora do lado
tava com o indeto e o cara botou essa música. Porra, aí, o cara avacalhou, né? É assim pra uma menina de uma pessoa de 4 anos, 5 anos. Bota no céu aonde, senta no céu aonde, chupa no céu. É o famoso folgado, né? Tu desce a mão, total. Ele quis o braço. Mas não é, é uma sim, faca de dois gumes, né? Porque é uma música. Legumes, é uma música boa pra escutar, dependendo da ocasião. Mas que nem você falou, e na vizinhança não pode jogar. Bota dentro da tua filha, caralho. Tu quer uma merda dessa? Mas não pode. Não, nem por isso vai deixar de ter festa. É só mudar a música. Não tem noção, pô, do que é isso. Não é verdade. Isso é verdade. Agora me tira uma dúvida, Jean. E essa história da multa? Porque isso virou uma lenda urbana, isso é verdade. Já dizer a multa, como foi? Não foi? Não precisa. Eu jamais disse, porque eu não vou falar uma merda dessa. Mas eu conversando com o menino que trabalha comigo, Val, vem dizendo: ô Val, quanto é a multa? É 2.000 e pouco que eu conto. Paga logo o tempo, vai ficar 9 de crédito. Vai por dentro do elevador, pô, não foi? Durando o ano com o E como é que isso se espalhou e virou? Eu sei, eu quero saber até hoje. Ele foi o fofoqueiro e disse pra todo não mundo. Não dá pra você que ser fofoqueiro, ele foi o fofoqueiro. Não. Deixou de crédito. Eu isso aí é a cama do elevador. Empreendedorismo, né? Como é, que empreendedor. É uma fé empreendedora. Deixa de crédito. Disso, não, pô. Deixa de crédito. Aí, eu fiquei puto com o cara, velho. O cara, em vez de reclamar no. Faz barulho, reclama no condomínio. Pô. O cara transformou o pé no cabaré e os outros, porque tem filho do cabaré. Foi ele que transformou, exatamente. Foi ele que transformou, né? Por causa do daquele áudio lá, daquele vídeo. Só teve um encontro, um grande encontro, não teve mais não nada. Não teve, não, um grande encontro, não, pô. Essa que explodiu, porque, meu irmão, às vezes que eu estive lá, 4 horas da manhã, tudo, mas ele continuou até meio-dia fazendo festa. Ah, essa festa, se é que eu posso chamar de festa, foi uma rave, né? A farofa da GK. Mais uma vez. A farofa da GK foi um aniversário de criança. Foi, do lado dessa daí de Xandão. Foi aniversário de patati patatá, porque teve lá, porque a gente ficou sabendo. Mas eu acho que o que incomodou mais não foi extraordinário. Nem a festa, foi a música, pô. O que tem de gente querendo botar, achando que bota nome na lista, que tem esse negócio pra ganhar então, cortesia. Quando é que vai ter a próxima? Eu ia fazer no um monte de gente querendo, até eu. Aquele negócio do dedinho, como é? A biometria. A biometria. Ah, pra virar cachorrada, vamos dar biometria das primas todo dia agora. Biometria das primas, gostei. Gostei da educação, das primas. Das primas. Das primas, com certeza. Que foi uma coisa que você ficou com raiva. Eu vi, eu percebi. Foi a forma de falar, não foi? Com quem? Tem que ter carinho com todo mundo, é. Irmão, peraí. Gostei, viu? Vai julgar uma pessoa de puta, disso, daquilo, sem saber nem que a pessoa é. Sem saber, é. Meu irmão, é porque no Brasil é o seguinte. A gente culpa antes de ser julgado. A gente já vai condenando. Já vai condenando, exatamente. Já condena antes de ser julgado. Aí veio também as pessoas suspeitas. E vocês foram... As priminhas. Um dos que entraram também nessa briga aí. Foi, claro. A resenha tem que ser sadia, pô. Assim, por que botar os outros pra baixo, pô? Pois é, eu também senti no alto. Pessoas suspeitas, andando. Suspeita da mulher dele, pô. Ele tá invocado. Aproveitar e mandar um beijo pras primas. Oxente, por que não? Um beijo pras primas, todo mundo que tiver. Não é, meu. Porque não vamos... Ô, Xandão. Acusar ninguém das coisas, não. Não, claro, claro. Então, ser humano, a gente tem que respeitar. Eu respondi amigo meu. Tinha tudo isso, pô. Ele tá chamando a mulher do outro. Isso é verdade, hein? Xandão, foi mesmo, foi. Foi. Ah, rapaz. Ó, vale a pena a gente trazer isso aqui. Saber o fato geral. É, porque, velho, ó. A princípio, qual é o estereótipo que foi montado na galera? Xandão fez uma festa... Levou as meninas, primas lá. Foi o que passou. Ah, porque foi justamente o áudio que passaram. Aí fica esse tipo, criou um estereótipo. E agora o cara tá trazendo, ó. Foi uma festa com pessoas em famílias, pessoas, amigos, esposa das outras pessoas. Aí o cara chega e manda um áudio desse. Ô, Xandão, o pessoal no YouTube tá pedindo pra tu aproximar o microfone. A mulher que chega mais pobre é puta. Como é? A sociedade acha isso, essa hipocrisia. Sim. Que homem que é mais simples do caralho, só porque é mais simples é puta. Pobre, né? Mais humilde. É, exatamente. Entendi. A sociedade hipócrita do caralho que a gente vive. Então, isso foi uma coisa que eu gostei muito, que me chamou a atenção, me chamou muito o Xandão. Foi porque quando isso aconteceu, irmão, eu achei um quebra. Não sabe quem é não, porra. Eu achei um quebra. Eu tive muita amiga, que foi de programa de 20 anos atrás, tudinho. E muita vez fazia programa porque tinha que sustentar um filho passando fome. Você não sabe o que é um filho passando fome, porra. Exatamente. Uma mãe doente, isso e aquilo. Não é porque não tivesse caráter, não, porque era o único jeito de ganhar dinheiro, pô. Exatamente. Aí o cara vai e bota num pacote lá, bota pra baixo, pessoas... Tudo. Como se não valesse nada, joga como se fosse qualquer coisa. Isso só trata, assim, o pessoal de classe mais baixa. Então teve um pouquinho de fake news nessa história aí, né? Muito! Porque vazaram um vídeo... Vazaram um vídeo de umas meninas no elevador, aquilo era mentira, né? Eu posso fazer o check-up, porque toda vez, quando chega no final de ano, minha história já tava tão uma merda, né? Aí eu tenho que durar ainda com o dia. Tu bebe todo dia, não? Todo dia? Todo ano eu vou. Não, todo dia tu bebe? Não, depende do caso.
Hoje... Na ocasião, hoje eu tenho que beber que eu vim pra cá, né? E ontem, mas ontem. Quem merece, a ocasião merece. Ontem não veio ontem pra cá, mas tem que beber, né? E ontem é ontem. Ontem já é pré-final de semana, né? Tem que... Tava o dia de hoje, tava me preparando. E é que nem tu falou aqui, tu bebe tudo, né? Cerveja... Não, tudo o que tiver, tiver, o que tiver. Não que tem tiver, frescura. Se tiver algo, vai. Não tem frescura, algo, ele vai. Agora, voltando... Com controle, olha a cabarela ali. Voltando pra essa ideia da fake news aí, sabe por que eu faço questão de falar? Porque rolaram os vídeos de umas meninas, isso não é mentira. Não, um ano atrás. Meu irmão... Mas era real isso, Alexandre? Eu tive um apagamento em setembro de 2021. Mas não era tu? Aquele vídeo é de 2020, pô. Como é que pode ser? Mas aquele vídeo tu não conhecia nem. Nada, não sei nem quem é, pô. Sabe nem quem é. Tá vendo, galera? Tá vendo? Aquela parada rolou. Não, é porque fizeram pra sacanear. Entendi. Olha aí. Fica explicado. Porque teve um pouco, teve um tonzinho de fake news aí. Eu também já entendi. Eu consegui entender já. Fizeram pra sacanear, querer ganhar uma coisa. Que... Mas não... Agora, porque meu apartamento, eu levo o que eu quiser, velho. Quem for meu amigo. Pode ser pobre, pode ser rico, pode ser feio, travesti, a puta que pariu. Você leva o que você quiser. É minha casa, eu levo o que eu quiser, ninguém tem direito de pedir. Isso é exatamente. Foda-se o resto. Exatamente. Isso é massa, né? Pra fuder. Porque ele quebra, sabe por que eu fico felizão, pô? Porque ele quebrou um sistema de pessoas que estavam lá, todo mundo muito organizado, e de repente o cara chega e diz assim, meu irmão, acabou-se, tá aí a multa, toma aí. Eu achei isso um... Uma quebra tão grande assim, que foi isso que motivou... É, claro, é babaquice, né? Hipocrisia. É, hipocrisia. É, exatamente. Empolgou. Mas quem queimou a hipocrisia foi mais vocês. E a hipocrisia que a gente pode dizer... Foi vocês queimaram mais a hipocrisia do que eu. É porque a gente conseguiu... Tá, a gente que foi quebrou. Foi vocês que levaram pra esse lado de... Meu irmão, sabe que adora essa história do cabaré? É criança, porra. É. O cabaré virou uma coisa inocente hoje em dia, porra. Virou uma coisa feliz. É, festa. Meu irmão, fazendo as cabeças dormindo de cabaré. Quem quer as crianças todo dia? Vira uma coisa pura, porra. É, sem hipocrisia, sem essa babaquice de maldade, porra. E sobre essa questão... O cabaré antigamente era um lugar chique, o cara ia pra dançar aquelas músicas, né? É, tipo... tipo o cabaré que eu conheço... É uma gafeira. O cabaré que eu conheço é vamos mesmo. Acabar com essa... Né, meu irmão? Total. Véi, daqui a pouco vai ter festas com temas de cabaré, né? Isso que você falou, de quebrar, desse choque... É impressionante porque aconteceu com a gente também na época mas do Leparque. Vocês que fizeram isso. Na época do Leparque também, porque quando a gente dá um choque na galera com alguma coisa que aconteceu, quando você meio que quebra uma elite, entre aspas. Entre aspas. Que nada acontece. Uma cultura do cara. Cultura. Né? Mostrando. É uma galera que não sabe o que é safadeza, não sabe o que é cachorrada, não sabe o que é safadeza. No caso do Leparque, não sabe o que é fumar um. Parece que mora na lua. Não, né? Sabe o que é ter uma confusãozinha. Quando a gente mostra uma piadinha com isso, não pode. Quando a gente faz com Ibura, faz com uma piada de bairro, comunidade, aí pode. É sincera, engraçado. Tu percebeu isso? Tu percebeu mas isso? Mas sincera, porra. Oi? O pessoal é muito mais sincero ali, muito mais feliz. Se fosse do Iburo, tá batendo até agora. É muito mais feliz, meu irmão. A festa tá batendo até agora. Mas vários moradores das outras torres que me disseram, Xandro, meu irmão, adoraram a história do cavalo. Então! Agora, o babaca foi que botava, meu irmão, o cara tem, meu irmão, o pé é um cabaré, quer dizer, o cara tem família, vai morar no cabaré. Foi o que ele fez, né? Acabou. Do jeito acabou que leva o cabaré, meu irmão. A galera pensa assim, como posso? Como você bota... Uma cara de família. Botando pra baixo. O Aldo dava pra perceber que tava menosprezando. Menosprezando. Menosprezando, o que é que adianta? Meu irmão, o que você leva de bem de botar as pessoas pra baixo? Nada. Me diga aí. Quantos moradores? O que você ganha, porra? É, ganho, tem gente que tem esse prazer, nada, né? Meu irmão, tem gente que tem esse prazer. Pra cima, pra botar do lado dele lá em cima. É verdade. Eu chamo... Troca inveja por admiração, pelo tu amor não, de Deus. Tu nunca escutou o nome de morador lá? O que você fez com a imagem da nossa moradia? É porque eu vou muito pouco lá. Vai pouco, hein? Só vai pra fuleiragem, né? Só pra fuleiragem. Eu já levei outra multa. Levasse outra, foi? Desde que eu cheguei de São Paulo, nem fui lá ainda. Oxente, e levou outro. Então aplicou outro amigo, foi outro amigo. É multa de lombada, é tão automático. Foi outro amigo, foi outro amigo. Oxente. Foi outro amigo, Léo. Outro amigo que foi? Outro amigo que foi. Aí bota, tenta não ser alto, meu irmão, pelo amor de Deus. Eu vou tirar o som. Atenção aos amigos aí de Xandro, pelo amor de Deus, vamos regular o som, vamos botar uma música boa. Botar um Fagner. Continue fazendo o negócio que vocês estão fazendo, mas bota um Fagner. Calbi Peixoto. Bota não. Calbi Peixoto, o negócio é outro que vai melhorar, não melhora. É, a turma não tá achando ruim os negócios lá. É a música. A risada dele é muito. É a boa, música. Véio. Esse bicho é muita onda, é ele música. É feliz demais. A pessoa curtiu um negocinho no Fagner. Um Fagner. Quem dera ser um peixe. Tá linda, linda. Foi engolir um peixe, mano. Ia ser gostoso. Ia ser uma delícia.
Bota uma umazinha, né? Não, a gente tá bebendo, Eu tô tomando uma aguinha, Nada disso aqui é. Então, velho. Foi bom essa história, né, a gente esclarecer, porque, porra, isso que o Rafa falou do Lepark, pô. Quando a gente teve aquela brincadeira do Lepark, foi por quê? Porque o pessoal, na época, no Lepark. Mas sabe qual foi o lance, Jean? É que nem circo, né? Um pouquinho aqui. É, no mesmo ponto do lugar. Tudo muda toda hora, pô. É quase aquele prédio do bike que muda a visão. Rapaz. O que a gente vem falando do Lepark, do rolo lá no Lepark, é porque é justamente isso que o Rafa falou. O pessoal ficou com raiva por causa de uma brincadeira que eles mesmos criaram lá, no sentido de, estão fumando maconha no campinho. Então, aí disse, tá vindo... No Canadá, disseram que só podia comprar maconha, que tu passa de vacina, aumentou 40%, você não vai... Tá aí pra Paulo Câmara poder botar isso aqui, né? Se fizer isso aqui, dá certo. A galera toma até a décima dose. Firma fila. Olha, botou... Fizer isso aqui, tu toma tudo. Toma cada gripe, toma, acho que estão atrasadas todinha. De tétano. Eu não sei você que mais aumentou a violência em Pernambuco. Foguei. Foi acabado com o polígono da maconha, porque aí o crack entrou com a porra aqui no estado da gente. Antigamente não entrava, pô. O crack aqui em Pernambuco? Não, antigamente não entrava, porque a gente era o maior produtor de maconha do mundo. Sim. Então o crack não entrava. Quando o crack entrou, acabaram com o polígono da maconha, entrou o crack, 40% aumentou a violência aqui, pô. Total. O maconheiro mata ninguém, mata porra de rua, meu. Maconheiro... Só fica rindo e com fome. Só fica rindo e com fome. Pô, Jandão, que opinião massa, velho, ouvir isso, velho. Feliz demais, porque me surpreendeu tanto assim, porque tu tá vindo aqui, tu desconstruiu tudo, pô. Não, pô, e você, o bolinho da maconha caiu 50% do faturamento. Lá da Sulanca, porque tu ia lavar o dinheiro da Sulanca, né? Sim. Então, mas era uma forma de ser uma economia. Sim. Aí depois você aumentou pra galera a violência, porque começou a ter o crack pesado em Pernambuco. Então a violência aumentou demais, pô, quando você acabou com o Paulinho da... E era uma forma de sustentar os sertanejos da gente. Sim. Que vive com fome, o caralho de ar, né? Entendi. A turma. Então, pô, quando eu tinha um estudo da polícia, que eu vi escondido isso aí uma vez... Que aumentou muito depois que acabaram o polígono da maconha, quanto aumentou a violência do estado de Pernambuco. Caramba, que interessante, velho. Pois isso eu não sabia. E o que mais me surpreende foi isso ele falando assim, tipo, abertamente. E isso, tu sabe mais ou menos, foi na década de... Eu nunca vi maconheiro agressivo na minha vida, pô. Maconheiro gosta de rir. Agora, por causa do crack, o cara mata. Não é porque a objeção acaba aqui. Tem toda uma dependência ali. É diferente, né? Ele perde, é mais pesado, né? Perde um pouco mais da noção de. E a galera gostava, tudo, mas é tudo já que entrou aí, a gente tem que conviver com isso e. Tô achando o Maranhão. Tentar todo mundo, né? E tentar ajudar todo mundo. Tô achando o Maranhão na adolescência já deu uns peguinhos, então. Meu irmão, eu não podia o seguinte, eu fui pegar muito depois de velho, porque tudo eu sou exagerado. Eu comecei a fumar com 10 anos de idade. Fumar cigarro, tabaco. Se eu fumasse maconha, era muito doido. Eu sou exagerado demais, é comprar de quilo. É doido. Ainda bem, então tá bom. Então foi depois. Não, com 35 anos eu fui fumar, fiquei doido demais. Aí ficou muito fui doido. Fui dar pra pipa daquelas falésias. Na falésia logo ali. Tem que ter cuidado ali. Foi pra pipa, foi, menino. Ai, pipa é bom demais. Não dá pra mim, eu fico doido demais. Pipa é legalizado lá. Devia ser legalizado em todo canto essa porra. Total. Se não faz mal a ninguém, o cara fica calmo, deixa cada um curtir sua vida como deve ser. Ô, Xandão, mas eu vou perguntar outra coisa, mudando de assunto. Tu trabalha com o quê? Tu trabalhou com o quê? Como foi? Nasci aposentado. Tu é aposentado hoje? Nasci já. Ah, já nasceu aposentado? O que é que houve? Conta aí essa história, conta aí. Quer saber de onde é que vem. Se você trabalha com Bitcoin, todo mundo tem dúvida. Tem Bitcoin. Que danada é que é Bitcoin? Que danada é que ele faz que não, eu tenho... Isso é rinodês. Eu tenho um grande... Será que é rinodês? Tem cara de rinodês. Eu tenho alucinado pro trabalho. Alucinado? Meu pai sempre foi um cara alucinado pro trabalho, altamente competente. Aí tu trabalhou com ele. Um cara direito pra caralho, que ajuda muito o hospital infantil. Ajuda... A gente sempre teve um trabalho social... E eu tenho um irmão que é alucinado pro trabalho também, competente pra caralho, então pra quê? Ele já trabalha de manhã, eu vou trabalhar ele pra quê? Cuidado, né, das coisas, né? Então, velho, eu só admiro ele. Se não ajuda, não atrapalha, né? Só tem nós dois, Ah, são vocês dois, são... É um com o outro, a gente é colado.
Ah, então. Mesmo tem quantos irmãos? Tem quantos, é tua família grande assim? Eu tenho um irmão e duas irmãs que vêm do coração, mas são irmãs do mesmo jeito. Certo. Muito querida, tudo. E minha mãe fez esse trabalho durante muito tempo com crianças adotivas, tudo. E fez mais de 1000 adoções para todo. Minha mãe fez muito trabalho assim, a gente sustentava um berçário muito grande. Que massa. De crianças que eram abandonadas, tudo. E sua mãe também é daqui? Minhas irmãs são maravilhosas, são irmãs do mesmo jeito, do coração. Foi daqui de Recife mesmo ou nasceu? Sou daqui mesmo, essa porra. Daqui de Recife mesmo. Só dentro de casa que era forte, depois da panela. Certo. Sim, daqui, né? Exatamente, aqui. Tá sou em casa. Sou de Pernambuco, sou de Casa Forte, sou Leão do Norte. Né? É, sou Leão do Norte. Eu percebi logo quando ele chegou ali, o bicho bem pernambucano, autêntico mesmo, assim, dizendo, tem que, trazer e representar aqui perto. Por isso que eu sou fã desse cara. Tu gostaste da minha camisa? Olha, tu viu a camisa? Adorei, amei, pô. Essa é a camisa. Só tudo, essa é sempre verdadeira. Né? Foi, essa é a marca do Xandão. Não é, não é, eu quero muito, se eu puder, fazer essa parte social. Tá, né? É meu sonho. Nunca fui ganhar o dinheiro. O outro já ganha dinheiro demais, não posso fazer a parte social. Ah, eu acho que todo mundo tem que fazer isso. Eu achei massa isso. Tu sabe, falou, a gente tentar. Tem uma vivência. Quanto mais, né? A gente tem que fazer isso para melhorar. Porque sabe que meu irmão, caixão não tem gaveta. Minha avó dizia isso, sabe? Caixão não tem gaveta. Você não leva porra nenhuma dessa vida. Exatamente. Mas você deixa. Vai pra gaveta, né? Você deixa um legado, você deixa uma experiência, você deixa o bem que você fez. Isso aí tudo você deixa. Verdade. Fica nosso legado, né? Esse doido não é tão doido feito pensa, né? É, não, eu fiquei impressionado. Eu fiquei impressionado. Estou conhecendo aqui. Bota aí, tem como o pessoal aí da produção colocar aí pra gente ver aquela. O áudio lá da. O áudio foi gostoso. Do bicho lá, como ele tava puto, invocado lá, que tá acontecendo uns negócios suspeitos por aqui. Tem umas pessoas. Tem umas pessoas suspeitas. Tô com medo de uma puta cair em cima da minha cama. É, tô com medo de cair na minha cama. Eu sabia que era do Sampa. Surgiu várias cartões. Aí, aí, ó, escuta o áudio. Solta aí. Os cachorros aqui de casa latina. Super educado, né? Subiu pessoas aqui, erraram andar, tocaram minha companhia. E um barulho infernal. Som nas alturas. Movimento suspeito. Esse bicho, tu sabe quem ele é? Tu conheceu sei, esse cara aí? Eu né? sei quem não é. Não conheci, não. Não precisa dizer nome, não, mas não sabe quem ele não. É. Sei quem é. Ele arruma confusão lá. Ele. Ele foi vetado de alguma festa, por isso a revolta. Ele arrumou a pessoa errada. Ele não foi vetado, não, né? Não entrou, apoio, peraí. Eu não sabia que escolheu o errado, porra. Que inveja. E morando do lado de Beto Carreiro, doido a pra brincar. A gente é a fobia que a gente vai pisar, tá? Ô, Xandão, me tirou uma dúvida. As meninas eram todas de Pernambuco. Não, é tudo com passaporte, identidade e tudo. Tudo certinho, porque tem vale lembrar. Não, é eu, porra, eu já dei amigo meu e tudo, porque foi pra lá, porra. Xandão, me tirou uma dúvida. Dissesse que aquela da multa é fake news. Teve outra também, que essa não, aí é... Essa é verdadeira. Essa é verdadeira. Mas tu pagou? Você, tu pagou? Eu de falar, vou dizer. A de... Não. A do cavalo de pau. Eu quero saber a do cavalo de não, pau. Não, como é que eu tô cavalo de pau? Eu nem dirijo, porra, mas... Eu tô cavando a garagem pra dar um cavalo de pau. Outra vez. Peraí, essa eu não sabia. Essa não. Disseram não que ele deu não. Uns cavalos de pau? Isso deu cavalo de pau na garagem. Eu disse, na garagem? A van não entra na garagem. A van não entra na outro garagem. Outro detalhe, essa van preta tá mais famosa do que carro de Fórmula 1. Tá, essa van tá famosa. Tá valorizada. Tá valorizada. Vai vender a rato. Vai vender o umbigo dela daqui a pouco. Vale mais que Bitcoin. E eu gostei, ele sempre anda com teus amigos, um monte de gente. Não, mas vamos. Porque não adianta, carro pequeno não é. Meus amigos são perfeitos. Meus amigos são acho que é marido. Vai pra onde vai? Vai todo mundo. Eu falo mal, meus amigos são perfeitos. Só amigo, só leva amigo. Marido das vezes, né? Não levo minha filha, minha mulher. É uma van confortável. Minha mulher, né? Um bocado ali na van. Eu tenho dois filhos lindos, graças a Deus. Van super confortável ali. Tem dois filhos, quantos anos os meninos? 4 e 13. Ah, 4 e 13. Ah, é novinho. Dois meninos? Não, um menino. O Alexandre, que Alexandre falou. E Isabela. Que Isabela, é. O casalzinho. Aí tu é e casado. E vai parar por aí? Ou a fábrica ainda tá moendo? Ajuntado. A usina tá moendo. Assim, meia boca, né? Porque ele tá dando confusão com esse negócio. Dois gêmeos tá me fudendo. Então, eu pensava que o caba tava solteiro. Não, tá, eu toda vez levo... Bota no meu rápido. Ah, então quer dizer que quando a gente posta um negócio lá na Recife, eu esse negócio de cabaré... Eu tô no cu aqui, ó. Tu posta lá, eu tomo no cu aqui. Tem o rei do cabaré é Dom Silva, né? É ele que tá cantando a música que tá soltando aí, não é mais? Xandão, agora depois de tudo explicado, não? Não quer mais esse adjetivo. Eu sou suplente.
Eu sou suplente. Quando precisar, né? Se tiver faltando a vaga. É um técnico, né? Ele olha o jogo. Ele olha o jogo, troca os jogadores. Mas ele não joga, né? Não joga mais. Não. A usina tá moendo poder, ainda, pô. Vamos falar em código. A usina moe ainda demais. Mais ou menos, tu sabe. E o ragarinho, né? Essas coisas não funcionam mais naquela velocidade. Naquela velocidade. Mas mantendo a constância, né? Não, constância é outro. Na constância. Tem um produto que a gente tava vendo na Resfernal, Super Macho, tava mostrando lá. Super macho. O cara esfrega no. Tu tá aberto à experiência? Não, coisas novas. Depois passa pra trás. Ixi, Maria. Eu não olho nem pra trás, eu não olho. Ô, Xandão, vou te perguntar um negócio. Deixa eu te perguntar um negócio. Uma coisa que eu fiquei impressionado quando começou. Xandão Maranhão, pensando, é sobrenome? É porque ele anda mesmo com o Maranhão pra lá. Xandão Maranhão. Xandão Maranhão, gente. Ele anda pra lá e pra cá com o Maranhão como se fosse uma espada. Não, ele nasceu comigo. É uma espada? É sobrenome. Pequeno. É sobrenome, pessoal. Ele não. Nada de Maranhão. É ou não? É. Maranhão nasceu pra lá. Comigo. Maranhão pra lá. Eu ia perguntar de Fátima Bernardo, sabe por quê? Porque, meu amigo, quando isso apareceu em Fátima Bernardo? Eu nem vi Fátima Bernardo. Eu surtei. Aquela da Globo. Ah, sim. De William Bonner. Casada com o William Bonner. É, de William Bonner. Casada com... Já separado. Já tá com o Túlio Gadelha. Com o Túlio Gadelha agora. Foi casada. Mas é casada com o cabo daqui de Pernambuco. É, Túlio Gadelha lá. Não, quando eu vi... Porque na internet eu paguei a multa 10 vezes. Se tava correto ou não. Pô... Se eu tivesse correto, é o incorreto, né? Porque é 10 vezes desrespeitando o vizinho. Entendi. Eu não paguei nem uma, nem 10. Isso foi mentira, então? Totalmente. Olha pra isso. Não foi um financiamento. Não, então tem alguém por trás aí fazendo todas essas histórias. Estão fazendo a tua mídia. Estão fazendo as coisas. Fizeram pra me fuder. Estão fazendo os teus amigos. Rapaz, eu posso dizer. Diga. Isso aí fizeram pra o cara querer me queimar. E uma das pessoas que me salvaram foi vocês, que levaram a coisa para um lado muito mais puro. Da brincadeira. Mas tu acha que é queimação. Ser raparigueiro... Tá entendendo? Entendi. É queimação? Muito mais puro, vocês acharam errado. O vilão... A acusação... É. Dá para fazer um livro. Xandão Maranhão. Mas é que nem tu falou, quebrou muita coisa. Foi bom. E vocês quebraram o paradigma. Pô. Tô falando aqui para vocês. Que massa, velho. Eu não tinha essa visão. Eu só vi a vocês por causa disso hoje também. Aí, ó. Bom, eu não tinha essa visão porque... Eu também acreditava, Xandão. Muito mais puro. E meu irmão é bom, analisaram muito, essa sociedade, às vezes, essa babaquice. Uhum. A gente tem que quebrar mesmo, vocês quebraram. Porra, eu acreditei. Vocês fizeram quebrar, meu irmão, eu amo. Suavizar as paradas e contar a verdade. As coisas que ele falou que ninguém. Que ninguém comentou. Festa, sábado. Meu irmão, virou um negócio puro, porra, é o que eu tô dizendo. Ou seja. Então vai sair um boneco do Xandão Maranhão, um boneco pra criança. Assim, não, já fizeram de carnaval. Um boneco, Xandão Maranhão. Eu quero boneco. É, isso é engraçado. Um livro com tua cara é assim, ó, do vilão ao popstar. E eu vim, pô. É. Eu tava em São Paulo quando aconteceu isso. Porque todo mundo vai fazer o chão, aí tem um Beto que me tranca no hospital e bota a estrada. Eu só vi quando a estrada tá tudo em ordem. Sim. Aí libera. Libera. Bota uma cachaça de novo. Aí eu vim pra Fortaleza, inclusive. É esse negócio do projeto aqui, que eu até disse sempre que eu ia falar sobre isso. Eita, caiu foi. Ele faz um macarrão, um negócio que ele ajuda 1.400 famílias toda semana lá em... Pegou o maior buffet de Fortaleza. Sim. E faz um negócio de distribuir comida para 1.400 famílias toda semana. Um negócio do cara. Mas nossa, esse cara, faz, meu irmão, né? Parece que as coisas, às vezes, você vai ali, fazia 21 anos que eu não vi esse cara. Eu fui lá e esse cara veio me mostrar esse projeto. Mas até que você vai por algum motivo, tá vendo? Sim, você tem que ir. Com certeza, velho. Tu tem um motivo, velho. Isso, pô. Eu acho que, pô... Vocês hoje têm a mídia, têm... Meu irmão, vocês têm muito potencial para a gente melhorar muita coisa aqui, sabe? Trabalhar nessa parte aqui que a gente vive numa pobreza do cacete. Principalmente esse bairro que nem rodeio todo aqui. E vocês, têm o potencial da gente trabalhar nisso aí, tá entendendo? E sabe, e eu fico muito feliz saber que tu observou isso, porque é o objetivo da gente, é a gente mudar as coisas daqui. Não, claro, o ex-ordinário é pra ser ordinário mesmo, porra. É. Acabar com essa porra dessa sociedade hipócrita que a gente tem.
Isso aí que foi que massa. Que bom esse carinho demais, aí, velho. Quando eu vi esse bicho... Quando tudo aconteceu, que ele quebrou tudo desse jeito, falou de hipocrisia, que besteira, eu fiquei feliz, velho. Ele começou falando dos políticos, pô. Porque foi muito importante mesmo tu ter vindo aqui, porque a turma tem outra visão. Tinha outra visão. E foi bom demais, isso aqui tá sendo bom demais pra quebrar, e pra ver que tu é muito mais. A visão que eu acho que o cara que tem dinheiro é aquele... Filho de... Não, meu pensa irmão. Que é só... O cara tem dinheiro, tem que ter obrigação, caralho. É. O babaca daqui, novo rico, que só fizeram só negar imposto, que só o que tem nesse estado. Aí sim, não tem obrigação com porra nenhuma. Disseram, só de roubar e pagar processo. Disseram que eu fui preso por não pagar imposto também. Botaram uma fake news minha aí, viu? Fake news do menino. Ele não é? Agora vai pagar pra quem? Pros outros roubados? Pois. A gente fica nesse dilema. É, claro. Aí é melhor o quê? Tomar cachaça e esquecer. É de justiça. E ouvir Queen. Tomar cachaça. É, meu irmão, vamos usar as coisas do jeito que tem que usar mesmo. Eu não sabia, não. Vai ser bem usado. Xando valeu Maranhão. A pena. É roqueiro. Eu fiquei impressionado. O cara é roqueiro. Roqueiro. Muito. Diz aí o que é que tu escuta pra galera que nem imagina. Ah, meu irmão, Led Zeppelin. Led Zeppelin. Não, eu adoro o The Wall, mas o Pink Floyd do básico é aquele, né? Que tem um triângulozinho ali. Dark Side of the Moon. Que é o... Caramba, Xando Maranhão é do rock, do metal. Black Sabbath, gosta de Dark Side. Black Sabbath, Dire Straits, isso aí. Todos eles têm coisa muito boa, né? Beto velho? Barbosa também. Até Beto. Não, a preta, fala pra mim, é bom também. A docica. A meu amor. Americana, aquela outra. Isso é clérigo, que eu gosto. Eu era amigo e irmão de Reginaldo. Eita, rapaz. O cara era amigo de Reginaldo Rossi, irmão. Entrar no assunto agora. Agora tá explicado. Já tomou como muito. Como foi que você conheceu o Reginaldo? Como foi? Perdeu do... Sei não. Tu não lembra, não? Eu não conheci. Eu apresentei ele a Reginaldo, a Leonardo. Delícia. É, eu vejo que tu é envolvido com um monte de gente famosa, né? O povo mandando mensagem pra ele. Porque ninguém é famoso pra ver aqueles puta, nem foto eu tenho com eles. É mesmo? Mas conta aí, como é que tu conheceu a galera? Foi... Não, velho, Reginaldo, assim, Reginaldo. Eita, rapaz. O Leonardo faz 22 anos, aí um amigo meu ligou, disse que o Leonardo tá triste, tinha fazer três meses que ele tinha perdido o Leandro, tudo. E ligou a gente se encontrando no Nai, aí terminou ficando amigo, porque é um cara maravilhoso, velho. É um cara que... Tem nada a ver. É um cara, porra, meu irmão, você é um dos caras que o sucesso do clube do meu cabeça é aquele ali. Que não subiu, não. Né? Que é tranquilão demais. A gente demais, pra né? Cacete, meu irmão. É um cara, ele, a esposa nem se fala, Pauliana, tudo. É quase família pra mim, é quase família isso aí. E Reginaldo, meu Deus, né? Foi um cara que. Puta que pariu, já Reginaldo era muito humano. Era o grande rei, era o nosso rei mesmo. Era o grande rei. Porque, porra, você não imagina o que era Reginaldo. E depois eu tive com a mulher dele, porque a bichinha morreu 6 meses depois que ele morreu. Eita, foi essa pouca gente sabia. Foi por pressão de cobrar do que ele deixou de dívida, de jogo, disso. Pela pressão. Foi. Reginaldo, eu tive uma experiência boa com ele. Eu conheci ele no Recife Antigo. Tava fazendo um trabalho. Eu conheci o velho, ele disse, dá o nome de uma banda. Ah. Aí eu disse, vamos botar Cirrose. Que era Cirrose. Cirrose. Cirrose com Reginaldo. O velho, Tostão... Você vai pensar que é tudo meu amigo. Eu conheci ele. Aí tem que botar essa galera toda pra cima, porra. A gente tem que valorizar essa turma, porra. Eu conheci ele. O que a gente tem aqui, porque é... Tu conheceu o Chico? Chico Sainz? Chico Sainz? Conheci. Chegou a conhecer? Mentira que ele conheceu. Sério? E aí? Conheci, meu irmão, conheci Chico um ano só. Um cara maravilhoso, né? E Chico morreu no auge do cara. Foi, velho. Era... Mas tem outro, pô. Tem Ortigo que eu conheci demais. Otto, grande Otto. Otto, quem botou Otto pra fumar foi eu. Ensinei Otto a fumar, não sou lesiana. Eita, porra! Olha o corte. Rapaz, ele aprendeu, viu? Ah, ele aprendeu. Otto a fumar no Salesiano, aprendeu bem. Aprendeu Otto. Bem. Otto. Aprendeu bem, viu, Otto? Você fez dele PhD pra lá. Otto. Você Otto, é um grande professor. Meu amigão também. Tu Otto estás morando na minha Salesiano? Rua. Uma vez aí na competição. Caramba. O dia de segunda-feira na casa. A competição era rodear a piscina de velocípede. Eu, o Ortinho, o Otto. Todos dois fazendo a competição. A rodear a piscina. Arrudear a piscina de velocípede. De velocípede, isso... Caramba, isso aí, quanto tempo isso aí? Não, há 3 anos atrás, guarda, um negócio desse. Caramba, não faz tanto tempo. Esse bicho tem história demais pra contar. Ô, Xandão, todo mundo do teu redor virou cantor, artista. Só faltou tu. Tu nunca teve uma banda, não? Nunca passou isso aí. Não, minha voz é horrível, pô. Poxa, canta aí. Dá uma palinha pra gente aí. Olha aí, com essa voz aí. Olha o Doutor Silva ali pra cantar. Essa voz aí do Motorhead. Dá pra cantar Motorhead? É, mas dá pra cantar. E aí, Softspace? E qual? A gente quer saber o rolê. Eu tô impressionado. Ele conhece tudo, pô. Dos teus hobbies também. Tu faz o que de esporte? Joga um, um golfe, anda de cavalo. Tu faz o que? Teus hobbies? Meu irmão, eu me levanto da cama devagar.
Devagar pra não dar tontura. É claro, pra não, até dá eu. Infarto, dá infarto, o sangue não subir direto rápido. Aí fala o quê? Como é teu dia? Como é que é o dia a dia de show? É, então não quer sair de volta devagar, perna pra lá, pra cá. Aí fica 2 horas pra sentar, pra subir da cama assim, pensando. Aí eu sento na beira da praia, fico olhando pro mar, uma cervejinha, um camarãozinho, aí vai, começa o dia assim. Mas tá virando uma mermice do caralho isso. Tá ruim, é? Tá ruim? Não, tá ruim. Eu vou dizer porque tá ruim, sabe? Ué. A gente tem que se sentir útil todo dia. É, isso é verdade. Então, um dia pode ser, para os outros é maravilhoso, mas todo dia é uma bosta. Entendi. Entendeu? Boa, todo dia é uma merda. O cara tem que arrumar, às vezes, utilidade, na sua inutilidade. Verdade. Porra. Eu passei a época, eu me achei inútil pra caralho. Mas depois eu vi que eu era útil, porque meus próprios funcionários eu era útil. Eu fazia bem a um, fazia bem a outro. E isso me fez ter vontade de viver. Exato. Depois eu tive essa filha com 4 anos que me deu mais vontade ainda de durar. E vou te dizer uma coisa, Xan. Não é querendo me intrometer na sua vida, não, mas se você for fazer esse projeto do autismo, vai ser a coisa mais útil que você vai fazer na sua vida. Eu quero, porra. Eu quero. E conta com a gente. Mas eu não sei, velho. Ficar parado, eu sei que quando eu vou, eu sou elétrico. Pode contar com o apoio da gente, da história, porque isso é uma causa muito nobre. Pede do receio. Vocês são o meio da gente... Mas é um pouco que a gente vive, né, velho? Que a gente... Já é um estado tão fodido já que a gente vê essa porra. Pois é. Vamos tentar melhorar um pouco, velho. Tem grandes, olha, os grandes empresários de Pernambuco, por não ter apoio do Estado, porque o Estado dá, vão investir fora do Estado. É. Mas continuam morando no Estado. É. Então, quando você melhora seu Estado, você diminui a violência, você melhora o nível de social, você melhora tudo isso. Então, velho, tem muito empresário grande que tem as coisas fora, mas... Moro, continuo morando aqui porque amo esse lugar, nasceu aqui e tudo. Então isso é importante, isso é uma coisa séria de se fazer aqui, pô. Total, total. Mas e tu acha que é por quê? Que é porque a gente não tem muito incentivo pra... Eu acho que é um problema do Estado em geral, de política em geral. É, porque começou... É, a gente ficou na cana de açúcar. A cana da gente é a produção mais cara por tonelada, porque pela topografia do Estado, tudo, é, pô. Hoje tudo é mecanizado, a gente... É. Os outros têm 100 mil funcionários. Você já 100 mil funcionários, 6 meses parado. É. A gente parou no tempo, foi? Parou no tempo. Entendi. Parou no tempo. Não pensou em outras coisas. A gente pode. Como é que a gente faz uma refinaria e o estaleiro junto do maior polo de turismo, que é Porto de Galinha? Isso era pra ser pro lado de Goiânia, pô. Não é Porto de Galinha. Aquela merda dá um vazamento, fode tudo. Ixi, é mesmo. É mesmo, é mesmo, total. Eu tô com uma coisa na cabeça, Xandão. Tô com uma coisa na cabeça. Esse bicho falou de Otto, falou lá do Salesiano. Eu estudei na época no Salesiano. Eu fui, meu irmão. Aí eu ia perguntar, tu estudasse Otto? Tu conhece Otto como? Conhece esse Otto? Não, Otto lá no Salesiano. Mas eu... É porque é o seguinte, eu não fui expulso. Eu fui convidado a sair de 7 colégios. Eu tive uma amiga assim também. 7 colégios. O cara é o cara, velho. Desde novo. Rapaz, conta como é que foi isso aí. Convidado a sair. Eu fui convidado uma vez, mas 7 é muito. Não, mano, não tá dizendo não. Aí eu arrumei um professor, Pedro Papada. Pedro Papada ia dar comigo aula na jangada, na casa da namorada, todo lugar que eu ia, Pedro Papada. Parecia uma sombra. Isso era professora? Professor particular. Aí eu estudei o um professor particular. Porque as escolas não adiantavam, mas não entrava. Ninguém aceitava mais. Ia ficar sem ler, sem saber as coisas, não. Aí professor particular. Mas a vida me ensinou muito, eu vi muito. E outros lugares que eu não deveria ter vivido. E tu estudou no Salesiano. Teve outras aulas, né? Fora extracurricular. Aulas, que foram as mais importantes, né? As mais importantes. É a vida, né? As coisas da vida. Tu estudou no Salesiano, foi? Foi. Tentei, né? Também. Tinha Padre Marinho, tinha aquela galera toda. Padre Humberto. Um abraço. Qual era o lugar? Qual era o lugar do Salesiano, assim? Eu que estudei lá. Qual era o lugar que mais escondido, assim, que dava pra ficar intocado, que ninguém via? Ah, meu irmão, tinha um banheiro lá perto da quadra, que era maravilhoso. Então, por baixo da arquibancada. É, aí é. Aí eu ia. Embaixo da arquibancada eu ia. Embaixo da arquibancada. Deixa, não, mas tem um problema. Na minha época já tava com câmera, aí lascou. O cara via logo. Não tinha câmera, não. Aí ia Bartô atrás, ó. Ia
lá caçar a gente. Câmera, né? É, já tava com a gente. O bode da arquibancada era... É mais tocado ali, né? Mas vai pro lado de lá. Bartô, não, Bartô é professor. É aquele André, pô. André. André. Não, mas Bartô tinha um negócio comigo, meu professor. Ele fazia questão de sair da sala pra me procurar. Bartô gostava de mim. Tu era muito namorador ou era de pouca com mais? Sempre com uma ou com outra, muito namorador ou era mais tranquilo? Com a mulherada. Não, namorador não. Ia muito pra Rio Branco, com aquele puteiro safado mesmo que tinha lá. Não, eu sempre fui assim, a gente pagava pra ir embora, sabe? Como foi a primeira vez de Xande? A primeira vez de Xande. Foi a primeira das hostes, o puteiro que tinha lá na Rio Branco. Eu tinha 13 anos pra 14, quer dizer, primeiro eu tinha ido na festinha que tinha, na festinha aqui, tinha de bicicleta. Pra transar atrás da igreja, mas era só uma meia boca. Só um amasso, só aí, os fregas. Uma cuspidinha, né? Aí tinha o chupa-chupa da Marumelo. Todo mundo ganhou chupa-chupa da Marumelo. Da Marumelo, aí rolou um negocinho lá atrás da igreja. Aí a mulher fazia, quer com o outro, sem usa. Aí tirava a chapa. Tu gostava como? Tu gostava como? Ah, mas com o outro, sem usa. Depende do dia, né? Quando tu tava enjoado. Tu falou aí, não, mas muita gente perdeu virgindade em cabaré mesmo. Eu perdi também em cabaré. Eu conheci muito cabaré. Posto, posto. Meu pai, ele é caminhoneiro. O que é que tem em posto, parada de caminhoneiro? Mas só tem isso. Só tem isso. Conheci muita gente. Aí, olha, o inteligente é você nunca pague pra transar, você paga pra ir embora. A inteligência é essa. Reflita de novo, traga nunca essa. Nunca pague pra transar, pague pra ir embora. Porque você, olha, você vai pagar de todo jeito, escolhe como você quer. Você só vai embora. Pagou, vai embora. Você vai transar, pagou e foi embora. Eu não vi. Só tinha isso mesmo, bicicleta, 50 conto de mesada, só dava pra isso mesmo, não dava pra outra coisa não. Não queria gastar mesada com outra coisa não, né? A bicicleta era até na igreja, da Jaqueira. Não queria gastar com... Não é Jaqueira, não, Fecim. Era Fecim o nome. Isso é Fecim? O nome do lugar? Fecim. É o que isso, Fecim? Era o parque de diversão que tinha. Ah, esse nome, Fecim, que diabo é Fecim? Eu sei que porra é Fecim, mas tinha Fecim. Não sabia não. O importante é o conteúdo, né? Eu sei outras coisas, eu sou muito mais velho que vocês. Aí tinha o tobogã da Rua da Aurora. Lá do outro lado tinha o tobogã. Anotem! Eu vou postar isso aí se for. Não, eu não sabia não. Tinha o tobogã. Os cabaré daqui. Como eu disse, olha. Ah, o tobogã era o cabaré. É cabaré, né, cabaré? É, não é porque eu tinha o tobogã da Rio Branco. Na Rio Branco tinha o Black Taixa, até que lá é só calcinha, tinha. Isso é tudo cabaré. Hoje a turma só conhece o Samba. Ele pensava que era o tobogã no mesmo. Não, o tobogã mesmo. Tobogã de verdade. Ah, tá. Eu pensei que era o nome do cabaré. Cabaré era tobogã. Não, pô. Era o tobogã mesmo, pô. Ah, a gente tá indo tudo pra cabaré. Inclusive, Xando, quantos anos tu tem? É, 54. Minha cabeça é 16 aí. Bom demais. 16 aninhos. História pra contar. Os hormônios lá em cima. 16 aninhos. Só quero. De leão. 16 aninhos, só quero saber de brincar. Claro, eu deixo. Só de. É. Ai, velho. Oh, vai. O bom é ter vivido, velho. Oi? O bom é ter vivido. É, exatamente. Leva. Mas isso aí, entendeu? Pô, só você virar a resenha. Passava no chupa-chupa da Marumelo. Chupa-chupa da Marumelo. Chupa-chupa da Marumelo. É verdade, pô. Chupa-chupa da Marumelo. A mulher ficava tudo na Marumelo. Era tipo um drive-thru, né? Um drive-thru. Era o seguinte. Era as primas que se aproveitava. Virava tia-avó. Oxente. As primas viravam tia-avó, aí ia pra Marumelo. Quando se aposentava, ia pra Marumelo. Sim. Porque só tinha chupa-chupa mesmo, né? Ia fazer o quê? Era tipo drive-thru, né? Era a continuação da aposentadoria. Descarregava. Drive-thru. Ia descarregar. Chupa-chupa. Eu queria dizer uma coisa. É melhor do que fazer sozinho. A pessoa vai, olha, chupa-chupa. Foi. Como é que faz? Só. Bota pra cá. Com osso ou sem osso? Ainda tem essa. Com osso ou sem osso? Aí botou pra cá. Deu ali 2 minutos, pagou. Pegava a chapa, botava no copo. Pagou e foi embora. Botava a chaga da água no copo pra fazer aquilo. Ainda fala, quer com house ou sem house? Tem essa? Vocês que combinam demais. Tá parecendo pai e filho, velho. Tá tudo muito em família. Vocês combinam muito. Chupa-chupa não, gente. Chupa-chupa? Se você não chamar, Léo, chupa-chupa pra próxima resenha. Não, eu vou. Tem que chamar. A gente tem que se conhecer. Esse já bateu, aí tu começou direito ainda. A gente tem que se conhecer, Não começou direito ainda. Eu tô em êxtase aqui. Conhecer.
sendo em estado de êxtase. Não sob efeito, em estado de êxtase. Léo da Jega disse assim. Olha, vou totalizar a camisa do Vitor aqui, ó. Olha aí, ó. Olha a camisa. Vira aí pra gente ver. O anjo. O anjo tá torcendo, o anjo. Aí, é. O anjo. Mito. Cadê? É mito. Bicho, virou um mito mesmo, velho. Olha pra isso. Mostra aqui, me dá aqui pra ver. Mas o anjo, pô. Caramba, velho. Tu gosta, tu gosta de... Eu vi que tava família todinha, né? Família todinha. Um povo. Minha sobrinha. Olha aí, galera. Xando Maranhão. O cara virou um mito. Virou um anjo. Um anjo. O cara virou um anjo. O anjo das torres. Mas virou um personagemzão da porra. Foi, velho. Isso aqui foi uma coisa incrível, assim, meu, pra e gente. E hoje todo mundo sabendo que não é só cachorrada. Não. Ninguém vive só de cachorrada. Não. Vive. Mas não é só cachorrada. Tem que dar um banho no cavalo. É difícil. Pescar na praia. Fingir que tá pescando. Inclusive. Não dá. Fingir que tá pescando. Esse bicho é muito... Eu não vivo caçando junto dele. É, mas ele é assim mesmo. Fingir que tá pescando. Mas com certeza. Inclusive, quando eu liguei pra Xandão, o Xandão tava em Serrambi. Eu tô lá, vou voltar pra lá hoje mesmo. Ah, vai voltar pra lá hoje? Porque eu tô sem teto, pô. Tudo que eu tinha. Aí como é esse esquema? Tu tá morando aonde? Aqui? Lá em Serrambi. Lá em Serrambi. Depois, quando quer vir, mora pra cá. Não, aí... É, quando eu quero, venho, né? Aqui é só pra... Eu tô meio queimado nas torres gêmeas. É só pras comemorações, agora, né? Agora, pessoal, valorizou. Virou... Hoje a turma não quer nem ir pro Marco Zero, quer tirar foto lá. Tem isso. Tem isso. Ninguém quer mais tirar foto na Bilola de Brenan. A Bilola de Brenan acabou. Vai fazer tudo a Bilola. A Bilola gêmea agora. Aonde é as torres lá do Imperador? Vou botar a Bilola pra virar gêmeas. A pessoa ser chamada de Imperador do Priquito? Como é que é isso? Não, peraí, meu. Tô foda. Mas isso aí eu inventei agora. Isso aí eu inventei. Isso é verdade. Eu tenho um amigo meu que é o Opnid, que ele trabalha, ele se diverte onde todo mundo trabalha. Ah. Ele trabalha onde todo mundo se diverte, o Opnid. Ele é ginecologista, né? Ah. Aí hoje eu tô. Mas eu tô fora desse negócio, tô fora. Sou um cara seríssimo hoje em dia, inclusive. Eu entendi. Vamos deixar segura? Eu gosto que ele prenda. Eu tô queimado. Agora tu entra ali nas Torres Gêmeas, tu já dá um. Não entra mais ali. Se tu não entra ali. Se a turma vê aquela van preta chegando nas Torres Gêmeas, vixe, tu entra. Maria, a van é que queima o carro. Ah, é. Tem que envelopar, envelopa. Bota Sedex, negócio da Sedex. Não, tu já como chegar, é uma van. Tem que envelopar, bota Sedex, Correios, bota ela toda amarela, Correios. Mas qual a frequência amarela que tu vai lá, Xandão? Tu acha que tu vai. Agora não. Rapaz, faz 2 meses e meio que eu não ia, né? Sério? Aí eu fui uma vez, acho que 15 dias atrás, uns 10 dias. Mas passei rapidinho e fui embora. Aí botei um amigo lá, mas levei outra notificação. Mas foi recente, tá, né? Tá pegando no pé também. Semana passada. Semana passada. Tu precisou de advogado pra botar pra frente. Sabe o seguinte, vou arrancar o som daquela porra. Ninguém bota mais som daquela porra. Acabou a história. Não tem pra rezar, vá. Bota todo mundo com fone de ouvido. É, exatamente. Não tem Bluetooth? É. Porque eu tô pegando no pé já, pô. Qualquer coisinha já tá querendo pegar no pé. Daqui tem que botar advogado pra botar pra ver o que faz. Não, a pessoa não pode fazer mais nada. Amo casa. E amo casa forte, velho. Eu tenho a casa aqui que meu pai tá, mas é a casa... Eu amo isso aqui, Eu nasci aqui, vou morrer aqui, pra mim... Eu amo isso aqui não, também. Não deu certo com o apartamento. Se eu tá pegando o elevador pra cima, pra baixo, tô fora. Qual é o estado que, assim, que tu mais gosta também? De curtir, né? Tem tu gosta de viajar, aqui, mas tu, tu foi pra Fortaleza, como tu falou. Vi qual viajando. É o que tu mais gosta no Nordeste? Viu, não. Vivo viajando, não. Não, vivo viajando pra aqui. Por aqui. Um lugar, São lugar, Paulo, pra lá, pra fora, tu não vai muito, não. Não, São Paulo eu vou pra ir pro hospital. Só pra fazer check-up. Fazer check-up, eu tenho amigo lá, eu gosto de São Paulo assim, mas... Ah. Eu, não gosto, eu não sou muito de Europa, essas coisas. Europa, Estados Unidos... Eu acho que a gente tem tanto aqui no Brasil pra... Então eu vou falar, aqui pra em Pernambuco ver, tem muita Pernambuco coisa. Pernambuco tem muita coisa. Tem. Diz aí, pra onde tu já fosse aqui em Pernambuco? Já fosse pra Bonito? Já foi pra Bonito. Bonito é lindo demais, né? Você já foi pra Simbis? Mandar um abraço pra Pablo, tamo junto, Pablo. Simbis. Pablo de Bonito. Pablo de Bonito. Simbis. Simbis? Simbis. Simples. É Pernambuco? É Pernambuco, é o lugar mais lindo do mundo, depois de... De, como é o nome? De água? De, não conheço. De Águas Belas ali, tudinho. De Águas Belas não, de... Pesqueira, tudinho. Eu Simples. Tô por fora. Simples. Fora, lindo, conheço, lindo. Não. Fora. Vou procurar. O Alceu fez o filme dele lá, filmou quase todo o Alceu, tu conhece Alceu de boa, de rapaz, Alceu brodagem. Mesmo que... Alceu me ajudou muito. Rapaz, tem uns contatos bons. Ajudou muito, como? Muito. Na época eu tava muito desregulado aqui, Alceu me levou pro Rio, foi um cara que...
Pô, foi o segundo pai pra mim nessa época. Que massa, caramba, véio, caramba, foda, você... O Xandão é o cara dos artistas, velho. Tu tava meio. Não, cara, tu tava meio pirado das, das ideias. Não, não. Tava meio desregulado, na verdade. E foi o cara que me ajudou muito, que e andei a vida dele. Que pessoa é maravilhosa. E, pô, pra mim é o maior artista que a gente tem aqui vivo. Então tu é muito envolvido com a cena. Com a cultura daqui, né? É. Não, eu não sei se eu sou envolvido. Acabou, assim. Acaba sendo. Eu falei de Lula, é amigão meu, Lula Queiroga. Que pra mim é dos grandes... Lula Queiroga é sensacional demais. Não, que Lula, vem aqui. Meu brother, Silvério. Silvério. Pode não ser envolvido diretamente, né? Mas conhecer não, mas a galera tá conhece, sou né? Amigo, amigo mesmo, sou amigo de verdade. É, total. Então, Xandão... Meu irmão, são gênios que a gente tem aqui. Lenine. A gente tem que valorizar, pô. É Lenine também, Lenine. A gente só valoriza Lenine também, mas... Meu irmão tem que valorizar o que a gente tem, porra. Porque é o que eu digo, o pernambucano só valoriza o que vem de fora. Porque não é o que a gente tem aqui nesse estado. É, e é justamente isso que a gente faz. Eu acho que é um dos estados que tem mais cultura no Brasil, é Pernambuco, porra. Com certeza, eu concordo assim. No grau, número. Vou comer até um queijinho pra comemorar. É verdade, porra. E por que não valoriza a cultura que a gente tem, porra? Olha o irmão de Lula, Flávio. E o que é que a gente tem? A família toda música, Lenda, Tostão. São todos músicos, porra. Olha aí. Foda, como é que você não valoriza, porra, o que a gente tem aqui dentro? E o que é que a gente tem pra deixar pra trás, pra outros artistas de fora? Por exemplo, o cara vê o que Chico Science fez, né? De misturar música daqui, maracatu, com heavy metal e fazer um som completamente inovador. Sabe o que acontece aqui? Isso aí, pô. É mal trabalhado, nossos artistas são mal trabalhados. Exatamente, mas você vê... Porra, tem que ter gente pra empurrar pra cima, pô, pra tirar daqui. E botar, porque vou não falar uma coisa aqui, pô. Você vê Lenine lota. Vai ver o show do Lenine em Paris, na puta, tá tudo lotado. Eu fico triste. Tu acha que é um fato disso? Eu fico triste com uma parada. Que falando de artista, eu fico triste com uma parada que eu acho muitas vezes tem uns artistas. Mas eu digo artista vem de tudo, da cultura geral. Não, eu digo geral. Eu digo assim: tem artista que o cara tá lá, por exemplo, eu vou dar assim. Eu amo Alceu Valença, amo Lenine, amo Caetano, amo Gilberto, todo o trabalho. Mas eu acho que esses caras já estão há tanto tempo que ele podia apadrinhar uma galera, assim, botar lá pra cima de novo. Porque tem tanto artista novo que tá aí, ó, só precisando de uma força. Mas eles têm apoio, porra. Como é que eles vão apadrinhar o que eles não têm apoio? Não, é. Não, que eles não têm apoio, como os outros... O nome, né? O próprio nome é... Podia dar uma alavancada, podia dar uma alavanca, porra, do começo. Aí o nome Xando Maranhão, trazendo todo... Não pode, eu não sou porra nenhuma. Vai ver, vai ver. O Xande Maranhão, com esse rolo todo, o pessoal, todo mundo quer conhecer Xandão. Chega aí um Alceu e diz assim, ó, esse aqui é meu menino, ó, esse aqui sabe fazer isso, fazer aquilo, mostra o trabalho do cara. Eu acho isso massa, né? Porque tem muita gente boa, Xandão. O Alceu já foi tanto, já fez tanto por isso aqui, foi tão criticado às vezes. Não, é isso aí. Ele tá sofrendo, pô. Não, com certeza o cara... E o Estado jamais deu o valor que ele tem. Isso aí. E a galera tem uma versão. Né? No Brasil, né? Não, e é uma visão, o Estado, e é uma não, visão que... O valor que ele tem, que a gente um não foda. Tem muito nessa visão, não. Meu irmão, o cara... Pô, quantas músicas aquele cara tem, pô? Não, pô, é um monstro. É uma visão que realmente só sabe quem tá de dentro, porque é o seu... Pelo menos, o eu seu, acho pô, que é super considerado aqui. O carnaval é dele lugar, aqui. Não, ele manda, pô. Ele é o cara, né? Tudo é o cara, mas a gente nunca valorizou. Mas ele não manda quanto devia, né? Aí tu vê uma porra de... Dá pra se valorizar mais um chiclete com um mandando um belo do que... O Alceu tem, tudo bem, na Bahia tem vários artistas maravilhosos, mas o Alceu tá no mesmo patamar tá de todos os gêneros do Brasil. Seleção também. Com certeza, eu não tenho dúvida. Não pra mim é o melhor. Não tem deixar, pelo contrário, de compositor ele é foda. É, é foda, compositor foda. Não tenho foda. Nem o que falar. E com intérprete também. É porque eu acho que o problema de artista novo, assim, é porque o público tem uma aversão ao novo, né? Quando tem alguma coisa nova, a galera diz, só quero o antigo. Tem uma dificuldade de aceitar o novo, e se não tem um cara que é apadrinho, fica difícil. A gente tem que botar. Tem que criar. Eu achei do canal de Jopim mesmo. Botou aquela música Anunciação de Alceu num ritmo eletrônico. Pra botar pra galera nova escutar, pô. João, né? Traz, resgatar. A gente botar isso, resgatar. Exato. Mas tu vai conhecer. Eu vou ser sincero, da primeira vez que eu escutei, eu fiz. João faz isso. Eu fiz, puta que pariu, que negócio feio do cara. Eu não gostei, porque eu sou fã da música, mas depois. Mas por essa ótica, resgatando é massa. Mas depois você entende, você vê que outro público cantando a música, tá ligado? A música. E a música em outros ambientes. Eu fui pra uma festa eletrônica e tava tocando essa música. E jogar. Um Belchior. A gente pode pegar um. Um Chico Buarque todo e botar no ritmo que a galera, os meninos... Escuta meninos, hoje, né? Os adolescentes, que mesmo há quantos anos não se faz uma música decente nessa porra? Não se compõe. O rock brasileiro foi bom de 80 e 90. Falei, meu irmão, quanto é que você tem de novo? 14 bis, certas bandas
Feito, porra, tem Renato tanta Russo, gente. Renato Russo, isso aqui tudo. Porra, tem gente que fazia música de verdade. Era. Mesmo há quantos anos se fala música de verdade no Brasil? Tem uma galera uma nova. Cultura, mesmo uma galera nova dele. Então, mas aí, onde eu digo. Mas aí onde eu entro essa questão. Não é ruim, né? Não é ruim, né? É onde eu entro essa questão de apadrinhar, Léo, porque. Porque. É justamente, tem uma galera nova aqui que tá. Ninguém conhece, tá lá naquele apagado. A gente faz questão de trazer na Recife Ordinário pra ver se dá uma divulgada, pra ver se o povo conhece. E eu fico com essa sensação, pô, velho, tem tanta gente boa, podia aparecer aí um cara aqui grande, um Lenine, chegar, vem cá comigo, vem pro palco. Por exemplo, Flaira Ferro. Flaira Ferro é sensacional o trabalho dela, assim. É uma mulher incrível. Tudo que ela faz, eu virei fã. É, não. Tem dois discos e eu fiquei sensacional. Ele apresentou uma menina que... Ele botou uma música dele cantando lírico com ela ontem. A Maria, que eu fiquei chocado. Uma menina daqui. Daqui. Que vamos trazer ele. Também, porra, que... Lírico, velho. Lírico. Vamos aproveitar que a gente tá puxando de música aqui, falando sobre a música, e vamos trazer aqui pra gente nosso segundo convidado. Vamos retirar um pouquinho aqui pra... Deixa não, fica aqui. Eu vou sair, porque eu vou... Eu passei 2 horas sem fumar. Mano. Eu fumo aqui mesmo. Vai fumar. Pode fumar aqui, vem se embora. Por causa do respeito, eu tenho respeito. Não, mas a gente fuma também. A gente não tava fumando por causa de você. Você que não vai aguentar a fumaça. Senta aí, velho. A gente tava assim, eu não vou fumar. Vai fumar mesmo. Rume aqui mesmo. Vai, senta aqui. Deixa embora. Vamos convencer aqui, ó. Dom Silver, que é o cara que foi o responsável. O cara que foi o responsável. Chega aí. Uma salva de palmas pra ele, porque o cara... Transformei o apê num cabaré. Dom Silva foi o cara que fez a música Transformei o apê num cabaré. Que já foi... transformou a van no outro cabaré. Já também. Transformou a van. Dom Silva, meu. Ó, eu já vou começar falando. Primeiro, obrigado por estar aqui. Fico feliz pra caramba. É isso, amigo. Prazer é nosso. Fico feliz demais. E é o cara que tá disposto a... Todo aquele projeto que ele disse, ele está disposto a... Tá com você. Tamo junto. A tudo. Acho que aí pode ser uma construção, tá entendendo? Aí pode ser uma construção disso tudo, tá entendendo? Xando, fala um pouco mais. De fazer uma coisa... Ajuda a gente aí. Uma construção de fazer uma coisa positiva, pô, pra esse estado que precisa pra caralho, pô. Com certeza. Mas, Gabriel, entendeu? Eu preciso de vocês pra caralho. Esse lugar de vocês ficou maravilhoso. É, eu queria... A localização é maravilhosa. O que puder fazer pra ajudar aqui, eu vou... Valorizar. Tá do seu lado aqui, viu, meu? Eu não respondo Instagram porque eu não sei mexer no Instagram. Eu queria agradecer primeiramente a Gabriel, a vocês aqui pelo convite. E queria também elogiar vocês. Tá lindo aqui o ambiente de vocês. A estrutura de vocês é maravilhosa, né? Vocês sabem que eu posso falar porque eu entendo um pouquinho, né? É, é você muito, também mas tem podcast. Tem, né? Ah, não sei se vou continuar, não. Mas eu queria agradecer muito a vocês. Dizer que eu sou muito grato por tudo que aconteceu, né? Nós tivemos uma parceria desde o começo. Queria muito contar como foi o início da história e tal. Vocês já deram aí uma passada de história já bem legal, já deu para entender. Mas, assim, para mim, como artista, tem uma história bem legal aí por trás também, porque eu não planejei nada disso, né? E vocês não mas sabem. Mas tu já era cantor, já tava já trabalhando. Já sou cantor desde adolescente, né? Ah, desde cedo? É, só que eu passei 10 anos sem cantar porque eu tive que fazer uma escolha. Eu trabalhava, porque eu tomei uma decisão com 20 anos de idade, que eu tive que escolher ou cantar ou trabalhar. Sim, né? Complicado. Eu acho que é uma parada que quase todo artista já passou, né? Esse daqui tem 22. É. Tá aí tomando a decisão se vai terminar anos? A faculdade ou se vai continuar aqui nesse fanário. Exatamente. O meu também? Tô botando uma cadeira só. Eu tenho 33, eu tenho... Sou um pouco mais velho. Só botei uma cadeira só. Fiz agora, vou começar o podcast. Um diferente, né? Que eu, com 20 e poucos anos, 21 para 22 anos, vendi a casa da minha família, que era a única coisa que minha família tinha, para comprar as máquinas, para começar uma indústria. Eita porra. Aí eu tive que decidir, realmente não é uma decisão, né? Não foi nenhuma escolha, só tinha um caminho para seguir, né? Enfim, então, eu passei 10 anos afastado da música, contados mesmo, eu contei 10 anos e voltei estudando música, canto lírico, né? E aí eu fiz um planejamento, eu criei o podcast, não sei se vocês sabem, mas eu criei o podcast único e exclusivamente para criar uma relevância digital, né? Porque hoje o mundo é digital, né? O mundo não é. E um relacionamento com os artistas. Desculpa aí, consegui entrar de óculos, mas é porque faz parte do meu personagem. Ele veio no bolado, Dom Silva. Não, e você não sabe, eu vou abrir um parênteses aqui, que eu não sou assim. Como eu assim? Eu ando de padrão de futebol. Eu sou triatleta e
ensino tênis a meu filho, então não anda assim. Aí minha assessoria quer que eu ande assim. Padrão de futebol? Aí é o cara do brega, meu. Porque é o charme do brega. Eu acho que eu sou brega mesmo, né? Tem que ter o charme. Mas aí o que acontece? Já tá, já deu isso. Ele feliz, chegou o cigarro. Então quer dizer que se a gente te encontrar na Boa Vista, tu não vai estar com essa roupa aí, não? Rapaz, na Boa Vista, em qualquer lugar. Na Boa Vista, não, né? É fora, né? Tem outro lugar pra me encontrar, não, velho? Enquanto em Boa Viagem. Aí eu vou, pode ser que eu logo na Boa Vista, né, Xandão? Boa Vista é maravilhoso. É maravilhoso. Mas aí o que acontece? Só pra concluir, pra não falar muito. Eu passei 10 anos afastado. Quando eu voltei com um projeto de me lançar como cantor. Sim. Mas não estava bem decidido ainda qual seria o ritmo. Piseiro, brega e tal. Todo ritmo que eu escolhesse ia ser complicado, porque sair do canto lírico para um canto popular, independente de qual seja, é complicado. E aí, no podcast, eu meio que conduzi para chamar pessoas da música. Sim. Para poder eu me ambientalizar. E aí eu conheci, tive a grata... a felicidade de conhecer Michele Mello. Sim. E aí foi onde eu me situei, porque Michele Mello é como vocês estavam falando sobre a questão do apadrinhamento. Realmente existe, eu concordo plenamente com o Gabriel, totalmente. Não existe apadrinhamento, entre aspas. Michele Mello é um exemplo de um artista que está sempre procurando apadrinhar alguém. Do isso jeito é verdade, dela, incrível. Do jeito isso dela. É ela porque, é uma mãe, né? Porque pessoa... não tem como ela também abraçar muita gente, né? Mas ela, realmente, ela me deu uma orientação, ela... me chamou, olha, você tem que cantar... Ninguém aceitava eu cantar brega. Tu me fala, rapaz, sua voz não é pra cantar brega. Você é cantor lírico, não combina. Brega é uma resenha, é Sheldon, é não sei quem. Eu falei, olha, cara, vê só. Eu vou escolher, quando eu escolher, eu vou seguir meu caminho, independente de qualquer coisa. Aí Michele falou, olha, eu aposto em você cantando brega. Aí eu falei, pô, Michele, que massa. Fiquei feliz, né? Porque eu tava meio que desanimado. Ela falou, você tem que conhecer Rafael Formiga, que é o meu marido e meu produtor. Sim. E aí... Vocês conhecem Rafael Formiga? Conheço, conheci. Ele estava aqui até um dia desse aí com o Monique, fazendo reunião. Ah, sim, o podcast. Não, porque a gente está justamente entrando, fazendo uma parceria de fazer um trabalho por trás, de toda junto com o Michele, tudo massa, fazendo a parada, massa. Vai ser bem legal. Aí estava uma reunião ali. Pronto. Então, o que acontece? Rafael Formiga, ele, pelo que eu já conheci ele, que nós temos já quase 5 meses juntos, né? Que foi desde quando rolou essa questão da música. Da que música. Eu vou contar depois essa história, como é que foi da música. Não sei se seria agora, porque tem que dar mais ênfase a... Eu quero te fazer uma pergunta, mas vai seguindo. Mas enfim, aí Michele me apresentou Formiga com muita dificuldade, que não sei se vocês sabem, Rafa Formiga é o maior produtor de brega, acho que do Brasil, né? Total. Nesse estilo clássico, né? O brega aqui é daqui, o brega nasceu aqui, né? Então, esse brega aqui, existe um movimento que Michele defende, que o próprio Rafael defende, que eu acho ele é o maior e o melhor. Então... eu conheci ele e aí pronto, aí vem a história da música. Nós fizemos um projeto, um planejamento para fazer o meu lançamento como cantor de brega, logicamente sim. Romântico. Sim. Eu não esperava greia, resenha, nada disso. Não estava esperando... De jeito nenhum, não, meu estilo era romântico. Tipo Michele, tipo Reginaldo, é um negócio brega mesmo, né? Não estava esperando que estava por vir, né? Não sabia o que estava por vir. Aí o que aconteceu, uma coisa que vocês não sabem. Ricardo Carvalheira é triatleta, um da família Carvalheira que é triatleta também. Sim. Eu tô na quinta-feira, 3 dias antes do meu show, aí Ricardo manda pra mim o áudio do cara. Dessa pessoa que é lá da Torre Gêmea. Aí eu não tinha visto a postagem de vocês, né? Mas a gente já tinha postado? Acho que tinha postado no mesmo dia ou um dia antes. Foi simultâneo. Simultâneo, porque o áudio vazou. Foi no WhatsApp. Não foram vocês que vazaram o áudio, o áudio vazou, né? E chegou em mim automaticamente. E aí? Por causa do grupo. Aí eu ouvi assim, umas 8 horas da manhã, na quinta-feira, né? Aí eu falei assim, ô Ricardo, que massa e tal. Aí, mas não dei atenção nenhuma, né? Eu tava muito ocupado, acordo 4 horas da manhã pra ir trabalhar, pras empresas e tal, não sei o quê. Aí ele falou assim, cara, tu não é músico, pô, faz uma música com isso aí. Eu falei, ô Ricardo, tu é doido, meu show é sábado agora, pô, meu lançamento, esquece isso aí. Caramba, aí foi 8 horas da manhã, né? Aí quando deu 10 horas da manhã, eu fui ouvir o áudio de novo. Aí quando eu ouvi o áudio, eu falei assim, porra, que história engraçada. Aí eu vi a história do cara dizendo que a mulher caiu em cima da cama dele e que chegava uma van e que as meninas eram do Sampa. Aí vê essa resenha, porque a música saiu. E ele fica rindo. Não, quando ele falou que as meninas eram do Sampa, aí eu falei assim, rapaz, tem dois caminhos aí. Ou essa história é muito massa, ou esse cara é um hipócrita. Porque como é que ele sabe, o Léo até perguntou aqui, como é que ele sabe que as meninas eram do Sampa?
Aí só acendeu o cristal e postou isso nos comentários. Postou também. Isso, né? Isso foi só o preconceito mesmo pra julgar, dizer disso e foi. No início de tudo, eu assim, não sei se vocês concordam, mas essa história toda, até mesmo pra levantar achando, veio desse cara. Se não tem esse áudio, não tinha essa história, essa resenha, exatamente. Né? Pode dizer, ah, porque teve panfleto, tudo foi massa, a Recife Ordinário foi perfeito, assim, na levantada da bola, mas esse áudio foi o ponto-chave, né? Tanto que a galera queria saber quem era esse cara, né? Sabe por que eu fiquei feliz agora, de verdade, do fundo do meu coração, sem conversa nenhuma? Porque, por exemplo, quando a gente anunciou que ia chamar Xando, Dom, aí você assim, pô, véio, o bicho fez barulho lá no negócio, faltou com respeito com os vizinhos, e vai chamar o cara... O cara tá aqui, ó. Falou tudo o que era. A visão como foi. Perfeito. As fake news que apareceram, aquelas meninas não existiam. Ele não pagou a multa. Até eu acreditei nisso. Então, assim, velho, eu tô impressionado, feliz. Eu tô aqui, ó, na estresse. E outra coisa. Pô, eu tô felizão demais. Eu vou aqui por respeito a vocês. Será que eu não vou respeitar meu vizinho, cara? Total. Eu fico feliz demais. Foda. Puxando desse teu assunto, fica eu só abri esse aspas. Mas sabe o que foi? Agora eu saquei de onde veio. Tu falou que tu cantou lírico e tal. A primeira vez que eu ouvi a música, eu sou músico também. Já se ligou no tema. Oxi, velho. Quando eu fiz assim, meu irmão, isso é uma música clássica, velho. Quer saber a resenha disso aí? Como foi isso aí, velho? Aí quando deu 10 horas da manhã, eu ouvi novamente, eu tive um insight. Isso que eu tô explicando demais aqui, mas foi coisa muito rápida. É, porque aconteceu... Eu tive um insight assim e tal, eu falei... Cara, isso dá uma música. Só que eu não sei fazer, eu não sou músico completo. Eu não sei fazer o arranjo. Sim. Eu faço a letra, eu faço você a melodia. É compositor. Eu dependo exclusivamente de meu produtor, que é Formiga, né? Sim. Aí eu liguei pra ele, Formiga, com medo da porra, porque ele já tinha me dito, olha, Dom Silva, não me liga pra falar de música. Tem um show sábado grande, com uma festa pra 1000 pessoas, e ele é o responsável por tudo, né? De música, tudo. Ele não me liga, beleza. Aí eu... Todo sem jeito, cara. Quase eu ligava pra Michelle, pra me dar moral pra eu falar com ele. Eu falei, ó, eu mesmo vou ligar. Ó, Formiga, assim, assado. Uma história massa, velho. Assim. O Recife Ordinário já tinha postado no mesmo dia, um dia antes. Não tava estouradíssimo, não, sabe? Mas já tinha... Já tava movimentando. Tava começando. Não vou dizer começando, não. É que rolou muito rápido. Foi, já tava mais do que começando já, mas não tinha estourado como no outro dia não. Já tinha matéria de jornal. Exato. Eu acho, se eu não me engano, é porque eu sou bom de memória. Eu acho que isso aconteceu, tipo, numa quarta, numa quinta, e tua música foi na sexta, não foi tipo isso. Assim. É, mas a minha história foi na quinta. Eu acho que a postagem foi na quarta. Pronto. Por isso que eu digo, foi, acho que foi um dia antes ou no mesmo dia, mas eu acho que foi na quarta. Exato. E a minha história foi na quinta. Entendi. Aí veio o que aconteceu. Aí eu liguei pro Formiga, a Formiga meio que não gostou, porque eu liguei, mas falou, ó, tu tem 10 minutos. Eu falei, por favor, deixa eu ir aí na sua casa. Eu moro bem pertinho dele, né? Uhum. Você tem 10 minutos pra chegar aqui só pra me mostrar. Se não der certo, já descarta e vai-se embora. Beleza. Uhum. Aí no caminho, eu fui pensando, né? Porra, essa história, eu fiquei com medo, com receio de estragar alguma coisa de Xando, estragar a história das Torres Gêmeas, desvalorizar e tal. Aí eu sou músico clássico, então eu pensei, Beethoven era um cara recluso. E ele tinha uma história de uma música que ele fez para uma mulher chamada Elise, que era a irmã de um amigo dele. Certo. Ele vivia trancado no quarto. Aí ele se apaixonou pela mulher e não teve acesso à mulher, e ficou desiludido e fez uma música. Essa música é aquela música que tem em celular, tem nas caixinhas. Só que tu desacelerou, não foi? Deixou ela bem... Quase não dava pra perceber. Mas aí eu falei, pô, se eu botar isso na música, lembre-se que essa música se... Achei genial. Essa música se eternizou nas caixinhas de música da Racorda. Depois o Nokia botou como toque... Isso aí você nem sabe. Eu tenho certeza que você não sabe você disso. Não sabe. Nokia colocou como toque de celular. Não, mas eu tô ligado. Era pirrainha, Rafael, mas eu tô ligado. O celular antigamente tocava... Se 5 celulares tocassem aqui, os 5 celulares tocavam... A gente tinha raiva dessa música por causa disso. Aí eu falei, sim, mas a gente botar isso na música, acabou. Vai pegar igual chiclete. Mas pega, exatamente. Tinha raiva, mas pegava. Mas, e assim, é muita gente não ouvia mais isso, né? Aí pronto, chegou lá em Formiga e falou, cara, isso aí vai ser a música do carnaval, se tiver carnaval, né? Teus 10 minutos, ele disse logo, é isso, não, véio, deu certo. Não, ele ouviu, já disse, pegou. Sabe o que é o massa, velho? É porque assim, eu acho que quando as paradas têm que dar certo, você meio que sente, velho. Eu tenho um exemplo assim, até com o Léo, que tava aqui com a gente, né, que Léo é humorista, mas ele também é compositor, faz várias músicas, fez música pra Gabriel Diniz. Uma das músicas dele foi aquela música de Bruninho, aquela... O amor que eu sinto por você... Massa. Essa é uma das músicas de Léo da Gé. É uma das mais famosas dele. E ele disse que fez a música em 20 minutos. Então, assim, ele fez e disse assim, pô, essa música
vai bombar, velho. Ele sentiu que a música ia dar certo. É. E meio que... E eu já escutei muita gente dizendo isso de músicas que deram certo. E contigo é mais uma, assim, que tipo... Pô, isso aqui vai dar certo. E tu mostrou pro cara e o cara disse assim... Véi, não, ele só ouviu, já disse, cara, isso vai dar certo. Agora, tá, tem que ser muito rápido, porque Recife Ordinário já lançou. E tem que ser muito rápido. Aí eu falei, cara, então para tudo. Ele falou, eu tenho que fazer essa música em 24 horas. A gente vai fazer um projeto, ligar pro Recife Ordinário pra ver se eles conseguem colocar a música. Aí foi na hora mesmo, foi? 24, não, durou tu, 24 horas. Não, mas tu foi lá, ficou já fazendo a música? Já ficamos até meio-dia. Aí meio-dia ficou pronta a música. Aí meio-dia, pronta sim, entenda. Letra, melodia e tal, não ficou a pronta. A base, né? Tá a estrutura. A base, vocês são músicos, entendem bem, né? A estrutura da música. Ele teve 24 horas pra botar. Tu viu que a música tem sax. Vi. Tem um arranjo bem legal. Que deu um bem diferencial arranjo. Da porra esse sax, velho. Enfim. Isso aí, no, na sexta, vocês lançaram, já foi pra rádio, foi pra não sei onde, pipocou no meu Instagram, deu acho que 1 milhão e poucas visualizações. Aí no show, eu já mudei, eu já cantei a música, desde quinta, mas vocês são músicos, sabe? De uma quinta-feira pra um sábado botar uma música. Eu vi o show, a gente, foi um que a gente postou depois também, né? Postou. Que tava lá, eu achei bonito que só, a galera tudo já cantando isso numa meu hora, meu irmão, véio. Eu fico... Olha o homem aí, é só assim, ó. Inclusive... Não, mas deixa eu falar uma parte importante, desculpa, antes de lançar a música, eu fiquei muito preocupado com as críticas. Com a situação. Que o Recife Ordinário falou das Torres Gêmeas e tá pode prejudicar, não sei o quê. Lógico que não começou em vocês. E eu também, pô, se eu entro numa onda dessa aí que o pessoal vai me cancelar, né? É. Porque esse Ordinário tem uma página de fazer, tem o papel de fazer essa brincadeira mesmo. Eu não, eu tava me lançando, né, velho? Sim. Então eu fiquei com o maior medo. Eu falei, pô, tenho que ligar pra Xando, me autorizar. Aí liguei pra Xando, Xando tava no sábado. Em São Paulo. Em São Paulo. Não, desculpa, na sexta, que eu, antes de lançar a música, pra pedir autorização pra mandar pra vocês. É. Se preparando pra ir pra corrida de Fórmula 1, não foi, Xando? Ah! Então ele é fã de Fórmula 1. É fã de Fórmula 1. Mas eu tinha ido pra São Paulo pra ir pra corrida. Depois eu ia pro hospital. Foi fazer o check-up e deu uma aproveitada. Agora eu fui antes do check-up, porque senão eu fico preso no hospital. Podia ficar preso. Aí Xando autorizou, falei, pô, Xando, olha aí. Tu deu a benção? Deu a benção. Faz o que quiser, meu irmão. Tu gostou da música? Como foi? Como foi? Eu nem ouvi, eu dei a benção. Aprovou. Vocês já se conheciam já? Não, não conhecia, não. Vocês só conheceram agora. Conheci Xando novembro. Não, agora não, conheci em novembro. Mas conheceu nesse meio da música, assim, do rolo da música. Do rolo, é. Então ele foi, porra, autorizou e... Autorizou. E aí começou. Mas depois veio o clipe, né? Aí sim. Veio o clipe e tal, tudo. Mas você vê que a música eu tive um maior cuidado, né? Com a gente, pra não pegar a história de vocês e pior, cá, né? Transformar uma coisa pejorativa pra vocês e muito mais pra mim também. Eu vi essa resenha aqui, um mês e meio depois, assim. Eu... Rolou isso, meu irmão. Ah, o que aconteceu? Meu irmão ligou pra mim, todo esporro do caralho. Ah, que merda de Deus, aquele cara reclamando das putas caindo na cama dele. Aquela resenha, meu irmão. Vou fazer o quê nessa porra? Não tem que fazer, não. Deixa quieto essa porra. Deixa quieto. Tô nem aí. Aí começou, a resenha começou a crescer, né? Eles vão esquecer com 3 dias do tema. Mas aí veio o clipe, né? Aí veio o clipe. Aí o clipe é porque, pô, deu certo pra mim. Eu fiz um planejamento gigantesco de minha carreira. Veio essa sorte, né? É, veio um... Não é, a sorte, na verdade, veio porque eu tava preparado, né? É, não, sim, eu me claro. Preparei esse tempo todinho e tal, a sorte a veio. A oportunidade chegou e você agarrou. A oportunidade eu tava pronto, né? Sim. E aí veio o clipe. Aí com o clipe, aí vem agora o problema todo do clipe. Gravar lá na Torre Gêmea, né? Eu queria gravar lá. Eita porra, foi gravado lá, foi? E não foi. Eu tentei alugar apartamento. Tentei alugar apartamento, não pedi a chão do apartamento. Porque não, eu queria dar emprestado. Ele teria disse. Dado, ele falou, mas eu não quis pedir, porque eu falei, pô, vai acabar de lascar tudo, né? E não ia derrubar ninguém. Aí ia dizer que foi o Recife que mandou, que foi não sei o quê. Que... Sim. Aí cai tudo em cima da gente, né? Aí eu falei, não, deixa... Vamos fazer o seguinte. Tem um hotel que é nosso parceiro e tal. Vamos pegar a cobertura, fecha. Pega um andar, fecha. E a gente faz o clipe lá. Ficou perfeito. Pô, eu vi. Deu a impressão de que estava na cobertura de lá e tal. Então foi tudo maravilhoso. Só que vem um pequeno detalhe que vocês já sabem, que eu vou falar aqui. A história não acabou. E nós vamos dar sequência. E foi feita uma nova música, baseada até na história de vocês aqui, de lançar o seu podcast, apresentando a pessoa que vocês levantaram, né, que é Xando Maranhão. E aí a gente fez a música que combinou com esse momento, que a música é O Cabaré Agora é na Van. Então é a segunda música. É a segunda, caso. A segunda que vai ter sequência. Sim. Ainda vai continuar a história. Minha, o Cabaré vai parar na Lua. Então o cabaré tá só... Como... A gente tem a música aí pra ver, a música nova, pra gente dar uma olhada. Porque aí a gente... A antiga é... Não, mas peraí, deixa eu falar uma coisa rapidinho. Eu sei que eu tô falando muito, mas vou parar de falar. Essa nova música, eu apresentei pra ele como outra vez morrendo de medo, porque esse Xando é casado. Sim. E aí a música poderia ofender a família dele de alguma maneira, não sei sim, como. Sim. Aí fui apresentar pra ele.
Aí ele falou, Silvio, é, me chama de Silvio, Dom Silvio, olha, é o seguinte, tira só uma palavra que eu não gostei ali e tal, mas a música tá ótima. Aí ele vai e fala assim, ó, tem um áudio aqui, vê a história do áudio de novo, que eu queria que eu queria que você ouvisse. Vamos falar assim, né? Queria que você ouvisse. Quando eu ouço o áudio, meu irmão... É o quê? O mesmo cara... Mas é ele falando outra coisa. Adivinha o que ele falou? O quê? Ó, com a repercussão das torres... Eu vou falar exatamente o que ele falou. Com a repercussão das torres gêmeas... aí vem aquela história. Contra a viatura da Rádio Patrulha. Correnteza de Rio, Richando Maranhão, não entre não, com você tora o cunhão. Ele falou isso? Tá na música, mano. Pô, eu quero ver essa com música. Com a voz dele mesmo, eu juro por Deus. E esse foi outro áudio vazado. Vazou também. Vazou, ele... É. Quem é? Tem uma história por trás com o Farinhoff, porque é esse áudio. Tem clipe já, é? Não, é, uma apresentação. Eu vou pedir até um cigarro pra Xandão aqui, que eu vou fumar. se eu não vou beber com ele, eu vou fumar um tabaco. Dá pra repetir pra ouvir o áudio? Bota aí, Diego, do início, pra gente. Pra gente ouvir a voz. Faltou acreditar que é a voz dele mesmo. Rapaz, diante de tamanha repercussão das torres, vale aquele ditado. Contra a correnteza de Rio, viatura da Rádio Patrulha, Richando Maranhão, meu velho. Não entre não que você tora o punhão. E agora é com fome. O Xandão, entrar na sua mão. Já veio na pegada clássica também. Sabe que música é essa? É portuguesa, né? Twisted Shout. Ah, porra, é Beatles. Eu viajei, eu pensei que era tipo a cara de Mamonas. Aí, como eu tive tempo pra fazer... Twisted Shout, tá ligado? É, Twisted Shout. Take a Little Baby Noise, exatamente. Aí, como eu tive tempo pra pensar essa música com mais, né, com mais carinho, a gente escolheu uma música que tem a ver com a vida de Xando, porque Xando é um bom vivant. Ele não vive bem, né? Ele bem vive a vida, né? Ele bem viveu. Sim, a vida é o seguinte, você tá, pode estar em qualquer lugar, se você bem viver, você tá bem, você tá feliz. E outra coisa, com um aval, com a benção de Xandão, vai ser outro estouro. Outro, já estourou, amigo. E com a benção de vocês também. E né? Essa música tá onde? Tá aí no YouTube. Bota aí só pra gente ver o nome dela pro pessoal já ir acessando. Cabaré, também. Agora é na van. Porque a galera. A gente vai postar na Recife Ordinário ver essa música. Eu já vou anunciando, porque, pelo amor de Deus, já vai vir outra história agora pra gente contar. O nome da música agora é de Dom Silver. O Cabaré agora é na van, lançamento 2022, do caramba. Essa van também tem história, porque a van virou um troféu, né? Porque todo mundo quer conhecer a van, cara. Essa van é linda por dentro, tem televisões, tem um som maravilhoso. E aí ele anda com os filhos dele, com a família dele, mas tem uns amigos que a gente anda, a gente vai pra casa dele, ele manda buscar a gente. Sim. E assim, a van é uma coisa... Tá achando que é coisa merda. O cara tava... Teve gente que na Recife Ordinário que perguntou assim, que a gente no final, eu vou deixar pro pessoal fazer umas perguntas, aí teve um que perguntou assim, se ele não mora nas torres, ele deve morar na van. Ele tá por aí. eu acho que é isso mesmo. Tua casa é na roda. Eu vim pra casa... Eu tô sem teto mesmo, não tem mais teto não. E ainda tem o risco de chegar lá, né? E depois alguém suspeito aparece. Eu tô ocupado já, né? Eu tenho que ir embora, né? Agora eu queria fazer um convite a vocês, né? Vai ter o clipe, logicamente, dessa música. Sim, né? Vamos embora. Vai gravar? A gente queria ver se vocês participavam, né? Já tô dentro. Qual é o meu papel? Rapaz, o cabaré agora é na van, dentro da música. Você pode fazer parte da van, né? Pra gente jogar você na van. E o homem vai participar? Não. Rapaz, vamos tentar convencer ele, né? É porque. Eu sei porquê. Pra não arrumar mal-estar com a mulher, não ter estresse. O homem tá só na brincadeira. É uma tá só brincadeira, na né? Todo mundo sabe, a esposa dele sabe com a brincadeira. Essa resenha tá rolando aí. Tá todo lugar de a gente poder fazer pro bem as coisas. Sim, mas tá muito bom, tá muito legal. E agora que todo mundo tá sabendo... O que tá acontecendo. E, meu, o que eu puder fazer pra ajudar ele, tudo ele detonar vocês também... Poxa, não, eu fiquei impressionado. Eu achava que quando a gente já conversei com o Dom, conversei contigo, parecia que vocês já estavam amigão há muito tempo. Então, um cara da porra acreditou no trampo do cara, deixou. Eu tava em Olímpia, aquela cidade de 500 quilômetros de São Paulo. Aí, meu irmão, nunca tentou a ligação, nem tentou a ligação de 8h30 da manhã. Só se dá pra ele me atender. Não, sou nocivo, eu tô fazendo uma música. Que porra é isso? E ele topou, velho. Meu irmão, faz o que tu quiser. Se ele fala não, eu não tinha feito. Caramba. Não, e você não foi feito. Porque nem todo mundo, principalmente nos dias de hoje, nem, às vezes a pessoa nem fala, simplesmente faz e solta, não, e foi um respeito muito grande. Eu atender até, porque eu não atendo ninguém. Exatamente. Assim. Meu celular vem. Eu liguei pra você com essa porra. Não atendo, não, velho. Agora, pô,
Foi massa, porque casou tudo muito certo. Casou, né? E você vê, até o lançamento do seu podcast com o tema de apresentar Xandão, casou com essa música. É, vai lançar tudo amanhã, né? Não, ela já está lançada. Já está assim, no ar. Veja, ela está no ar. Mas o lançamento, eu considero que o lançamento oficial é aqui agora. É agora. Então, o Recepcionário está apresentando o Xando e lançando a nossa nova música. De Xando Maranhão. Lançamento oficial agora da música nova de Dom Silver. Agora o cabaré é na van. Lançamento de novo. Mas a gente tá prevendo aí que a van vai ser vendida. É e provavelmente mesmo? Vai Vamos comprar leiloar um foguete e a gente vai fazer o cabaré na lua, né? E agora é o seguinte, viu? Se essa música estourar, eu quero 3, eu quero trilogia, que nem Matrix. Ele já disse não, que vai fazer... Não, trilogia não, vai ter sequência. Vai ter sequência. Tem que a gente vai decidir. O cara virou uma lenda, aqui. Pô. O cara virou uma lenda. É um mito, né? Exatamente. Meu amigo, eu acho que você não tá conseguindo acompanhar, porque muito no chat tá chegando muita mensagem. Tá. Mas o que mais fala é Xando para prefeito, meu amigo. Eita, Xando virou mito. Não, só não quer, vai ser político. É isso aí, ele já deixou. Se você não for um prefeito, que você já disse que não quer. Eu jamais vou conseguir o que eu quero. Meu amigo, você é o prefeito informal de Recife já. Porque a galera ali adora. Não sei se Gabriel tá sabendo, mas. Eu quero fazer. Eu não sei se pode falar aqui o nome dos bares. Mas tem bares agora, nesse momento, com o YouTube aberto, passando o podcast. É mesmo? Você acredita? Vários. Não. Vários? É sério isso? É, amigo. Eu tô até preocupado com essa audiência, que eu nem sei o que tá rolando por aí. Não, a audiência tá muito boa. É melhor que a gente faça aqui sem pressão. Depois a gente vê o que é. É o primeiro podcast que a galera de bar abriu para fazer o podcast. Exatamente. Podcast no bar. Então é o bar aqui e o bar lá. Tá todo mundo tomando... Isso eu sabia antes de vir pra cá. O amigo meu disse, foi a primeira vez que eu vi bar aberto pro podcast. Não sei se vocês sabem também, mas tem vários países acompanhando agora, que Xando tem amigo em todo o mundo todo, né? Espanha, Portugal, Inglaterra. Só basta falar português que tá entendendo a história. Só basta falar português. Né? Menino, o cara tá estourando mesmo, eu juro por Deus. Quando eu vi aquilo, quando eu acordei de manhã, assim, que disseram, saiu no Fátima Bernardo. Mentira, não acredito não. De manhã, o negócio tá todo dia, eu fui pronto. Véio, agora o Brasil... Agitado, eu fico agitado pra ir pra lá. Sério? Mas aí quando souberam que a música falava também da Greia, aí falou que era contrário. Entendi. Eu ia ser contrário ao que ele estava pregando. É porque eles estavam falando da questão social com condomínios, não sei o que. Isso aí eu não combinava. Usaram o argumento do cara, o áudio como se fosse aquilo real. Mas só que eles não entenderam. Independente, o cara ali tinha que denunciar no condomínio, não botar na internet para o negócio. Sair falando. Mas eles não entenderam, né? Tá julgando as pessoas sem. É, exatamente. Né, Xando? Eles não entenderam. A única coisa que eu fiquei puto foi isso, sabe? A forma. Menosprezando ninguém. Puto, né? Mas que bom que isso foi revertido pro todo bem, mundo, né? É filho de alguém. Mas, todo mundo tem uma história. É pai de alguém. Ô, Gabriel. Todo mundo tem uma história. Mas eu tava conversando com o Xando que a mídia não entendeu a forma de tratar a situação do Recife Ordinário, muito menos da música. A gente não foi para poder tornar a coisa pior, pejorativamente. A gente foi para tornar a coisa uma brincadeira, para desfazer. Porque o Recife Ordinário não vai viver disso. Não. Eu não vou viver disso. É, exatamente. Né? A gente vocês têm várias... Vocês já tiveram várias outras... A gente tá no hype. Tá no hype. É tudo isso. Exatamente. A gente tem condições de sair mil vezes maior do que tudo isso. Então, a música... Muito maior do que isso. Isso é só o comecinho. É. A música a gente nem chama mais de Cabaré da Torre Gêmea. A gente chama de Transformei o AP no Cabaré. Ficou na cabeça daquele... Ficou na cabeça. Olha, eu vou dizer um negócio. Aí quando a gente viu essa música aí, que ele botou aqui pra galera na Recife, todo dia eu vinha pra cá, os meninos com essa música. Transformei uma... Essa música pegou na minha cabeça de um jeito, e o sax foi sensacional. Foi ele que me fez prender. Tem que continuar o seguinte, autêntico. Porque autenticidade é tudo, meu irmão. Verdade. E é o que a gente tem. A meta de vocês, ser autêntico e não desviar jamais. Total. Tá entendendo? Porque muita coisa se desvia no meio do caminho por interesse, por outra coisa. E vocês têm tudo para isso, velho. Porque não tem. Velho, vocês. Talvez vocês estão se tornando o veículo mais importante de Pernambuco. Já são, acho. De Pernambuco. Obrigado. Não, e com o podcast agora, meu amigo. Não. Eu que acompanho mais tempo que vocês, assim, a questão do cenário geral. Eles têm como expandir isso e se tornar um monstro. O podcast foi a cereja do bolo. E a gente vem há 4 anos já. A página vai fazer 4 anos aqui agora. A gente tá aí sem... Nunca também nos vendemos. Já teve eleição. Todo mundo tentou comprar a gente. A gente não se envolveu com nada. A gente faz pensando no que a gente puder pra galera que acompanha, pra cidade. Porque não é Recife Ordinário à toa. A gente traz a nossa história. A gente traz a história de Pernambuco. A história de tudo que a gente já passou. Valoriza a nossa... Eu fiz o Gabriel, pô. Já a paixão dele pro Pernambuco. Eu...
demais. E é o que eu falo, eu já falei várias vezes pra Gabriel. Véi, a página não é Rafael Ordinário, Gabriel Ordinário. Pra isso eu tenho meu perfil pessoal, pô. A gente tem que mostrar... A gente tem que mostrar o Recife como Recife é, tá ligado? E tentar entender o que passa em Recife, o que a população quer ouvir, claro, tá ligado? Claro. Esse é o ponto. E vocês é o modo de fazer chegar. E falando exatamente um pouco sobre o podcast de vocês, eu acho que eu posso falar um pouquinho. Eu acho que o perfil de vocês é maravilhoso. Vocês sabem deixar a pessoa falar, sabe? Assim, de cara, eu já sei, achei maravilhoso vocês. E a gente tá começando, nunca e fez isso nunca antes. Nunca fez isso, vê? Né? Então, assim, eu acho que... É tudo cabaço aqui, né? Tudo cabaço. A gente tá tirando cabaço hoje com o Xandão e Dom Silva aqui. Eu fiquei muito feliz de estar aqui Xandão hoje com vocês. Xandão tirou meu cabaço. Eita. Xandão tirou meu cabaço. Olha o corte. Eita, broderagem. Olha o corte. Xandão tira cabaço de broderagem. Xandão ao vivo, também. Ao vivo. Amanhã já tá nas mídias. Cenas explícitas. Mas, meu irmão, assim, eu queria realmente, fechando essa questão dos elogios aí, né? Porque não tenho nem o que criticar, porque tá perfeito, maravilhoso. Só tirando um detalhezinho ali, eu tava acompanhando ali o chat. Realmente, aqui nós temos um amigo que fala uma outra língua, né? Ele fala o xandês. O xandês. Então, realmente, assim, teve uma dificuldade de ouvir um pouco o que ele falava, mas, assim, a galera entendeu, porque o chat tava chegando perguntas e tudinho. Foi assim, meu irmão, o Xandão é um mito pra mim. Eu tô aqui muito feliz de estar com vocês. Agradeço demais a vocês. Porra, obrigado. Obrigado mesmo. Foi assim, uma experiência maravilhosa. Fico muito grato mesmo. E aí, Xandão, tá aprovado o podcast? Pra fuder. Muito pra totalmente fuder. Totalmente. Foi maravilhosa a primeira experiência sexual da Ô, Gabriel, vamos sair, né? Tá pintando um clima aqui, né? Desliga a luz. Tá começando a esquentar aqui. Aí eu vou fazer uma pergunta agora baseada na música e com o Xandão, pra saber como é que ele... Aí já é outra questão. Aí entra os memes, né? Que hoje em dia é meme, né? Hoje em dia é meme. Aí vem os memes com a música e botando aí... Bota o caba dançando no meio da galera. Todo dia mandava um da favela, tu viu da favela? Não, foi como era? Engraçado demais. Os caras dançando a música nova dele. Pô, é muito engraçado. Ah, já tá rolando com a música nova também. Tá no meu Instagram. E como é que tu reagiu a esses memes? Não, pô. Meu irmão... Tu acha engraçado? Tu dá uma risada assim, ó. Meu irmão, eu vivo rindo disso aí. Isso é bom demais, velho. Meu irmão, você tá fazendo bem pra mim, tá ótimo. É. Não pensa como. Então fica... Eu disse, ah, velho, pro bem não existe regra. Total. Pra fazer o bem. Não tem regra. Qualquer forma é bem feito. Se não tiver maldade, né? Pra mim tá maravilhoso, bicho. Não tem regra. Ô, Gabriel, Xandão falou uma coisa muito legal outro dia, que eu tava lá com ele na casa dele. Falou que a palavra cabaré... Sim. Assim como outros palavrões que às vezes a gente fala, não sabe nem o que significa. Sabe que o principal, né? Ninguém sabe nem o que... Nem lembra o que significa. Cabaré se tornou sinônimo de greia, de resenha. De festa. De festa. É uma palavra pernambucana. Greia. Então, Xandão falou isso, eu achei ninguém maravilhoso. Ninguém de outros estados entende o que é greia. É, greia. Greia é totalmente pernambucano. É resenha, é brincadeira, é festa. Só tanto que a greia é o pernambucano. É do pernambuquês, né? Oia, sabe que tem várias coisas de Pernambuco que ninguém sabe em outro lugar. É o nosso dicionário. Ninguém sabe o que é oia em outro lugar. Oia é mais pernambucano que a greia. Não existe. Tu também é pernambucano? Não, eu sou baiano. Ah, tu é baiano? Eu sou pernambaiano, né? Tu é pernambaiano. Porque eu moro aqui há 20 anos. Ah, pô. E tu tem quantos anos? 38. Então você tá mais tempo em Pernambuco do que na Bahia. Muito mais. Aí. É. Errei. Eu sou pernambaiano, porque pernambaiano. Eu só fui criado tu, lá. Né? Okay? É. Mais tempo do que tu em Pernambuco. Mais tempo do que tu. O cara mais pernambucano que eu. Tem idade pra ser meu filho, viu? Tem idade pra ser meu filho. Tem. Tá com a boa. Só a idade, né, cara? E a gente viu... Era a pergunta que eu ia fazer, uma coisa que eu lembrei agora. Xandão, eu comecei a acompanhar o Instagram dele. E eu vi que ele é um cara bem família, né? Tá sempre lá com a galera, tá? Tem um vídeo dele que eu ri demais. Eu não sei postar, porra, as coisas, meu irmão. Tem um vídeo dele que eu ri demais, que era ele soltando um fogo, assim, tá, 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 tá. Aquilo foi na Torre Gêmea, não, né? Não, pode não, foi daí. Tu tem esse vídeo aí? Esse vídeo dos fogos, velho, foi muito engraçado. Porque foi no dia que eu soltei a tua música. Eu já eu não tenho muita sorte com fogo. Eu posso ser pra Olha ele aí, olha aí. Eu posso ser pra vá mesmo. E ele sem medo nenhum. Sem medo nenhum, pô. Isso é foda. Meu irmão. Caralho. Tata! Eu parece os fogos de Boa Viagem, porra. Eu achava que era lá nas Torres Gêmeas, meu filho, meu irmão. Não, aí tinha fudido tudo. Mas pra tu ver, como é que a gente acredita? A gente estereotipou a situação, acreditou naquilo, não. Chegava um vídeo eu atrás do outro, ele é o cara mais doido do mundo, o Xandão, o cara mais doido. Experiência, não tenho muita experiência boa, não, que
Se der uma chuva de buceta, cai uma pica na minha cabeça. Na minha isso, por causa dos fogos. Já, já se arrombou muito. Já se arrombou muito com fogos. Meu pai comprou uma camiseta importada. Escuta essa história. Aí eu não emprestava ninguém, era só para viajar. E minha avó, ele estava na Europa, minha avó, vamos para Gravatar, vamos no carro do papai. Papai, quando chegou lá, eu comprei o Rebuscapé, meu irmão, que não é espada. Sim. Rebuscapé monstruoso. Vê que azar. Aí fui na casa do amigo meu soltar essas porras, deixei o vidinho aberto. Depois entrou uma porra do Buscapé, derreteu a explora todo dia. Filho. Entrou pela brechinha do vidro. O Buscapé entrou aonde? No carro. No carro, ele soltou do lado de fora. Do lá de fora entrou na pela brechinha dentro do carro e queimou o carro todo. Vidro, derreteu então, o carro. Cara. O carro derreteu todinho, velho. E teu pai? Como é o nome? Agora pergunta achando o nome do pai dele. Pergunta o nome do pai dele. Como é teu nome? Como Bronca. O Bronca. Ele é o Bronca porque ele reclamava, é Alexandre também. Ah, é todo mundo Alexandre. Mas ele tinha um motivo de reclamar. Imagina. O cara que foi convidado sete vezes. Ele comprou outra espada, eu caí dentro do rio com ela. Vê que merda. Tá, mas foi tu que. Sim, ele comprou outra, ele ganhou outra do seguro. Cabeça, com certeza. Aí ele ganhou outro carro. Adivinha o que ele fez? Aí caiu no rio. Caiu dentro do rio. Caiu dentro do rio com ela. Como foi tu isso? Tu tava dentro afundou, do carro? Afundou, porra, do rio, a porra da espada. Afundou dentro do rio. O mesmo carro. Começou a chover, 7 de setembro, eu fui pra Toquinho ali, Serrambi. Aí eu fui pegar o desvio, né? Aí não vi o rio, aí. Começou a afundar. E tu, pô? Eu dentro da pia. Mas tu saísse correndo. Ai, deixa essa porrinha do barulho. Não tira você afogado, deixa a porra do centro sair. Vamos lavar mesmo. O cara afundou um carro no rio depois de ter soltado no outro com os cafés. E a namorada queria que salvasse o tênis. Oxe, ela deixa, então, deixa o tênis aí, meu pô. Não, não quero saber mais. Aí não teve outro mais, não, né? Não. Aí já é demais. Graças a Deus, já acabou. Acho que eu na água, no fogo. Vixe, mano. Mas a minha sorte é essa, bicho. Tô percebendo. Não tem jeito, meu irmão. As minhas coisas não dão certo comigo. Cara. Uma vez eu saí pra pegar umas primas, faz muito tempo, eu tinha 14, 15 anos. Meu pai tinha um diplomata. Eu caí num buraco, estourou os quatro pneus da porra do diplomata. Quem já viu isso? Quem gosta de estourar pneus? Quatro pneus estourados em um buraco. Aí eu botei as câmeras de ar usada, velho, aí pra levar. 7 horas eu tava ajeitando a cama de ar ainda. É, ele se... Aí eu deixei em casa o bichinho todo certinho. Quando o papai saiu passando, primeiro que acabou lá, aí estourou o pneu. Ó, Xandão, esse aí já me pediu meu carro emprestado pra ir pro jogo do Sport, voltou com pneu, quebrou pneu, tudo roda, foi Jesus tudo. É o estourador de pneu aí. Eu fui pro jogo do Sport e foi agora em 2021, né? Voltando. O seu Sport também. O seu Sport. O Brunego. O Brunego. Doente. Esse é doente, eu sou que nem é tu. Feito a luz do Maluf, não, né? Não, oxe, eu tô nem aí pra ninguém, pra política, não. Sou fã do Sport mesmo, velho. Sport e a minha vida. É o time dele. Manda bem, né? Agora é Série B. Como é? Série B. Série B. Meu time é magrão. Me explica uma coisa, como é que o Ceará? Há 10 anos atrás eu não tinha nem time de futebol direito. E o Fortaleza que tá na Libertadores. E eu tô dizendo, o Ceará não tem nem um time direito. Hoje agora? Tem todos os times da Série A e a reta dos times, tudo. Isso é planejamento, que os times daqui não tem. Isso é falta de incentivo, meu irmão. Os patinhos, ó. Vai, ó. O dinheiro daqui... Que entra por outro lugar e fica... Exatamente. Irmão, vai ver como é o turismo do Ceará hoje em dia. É, fortíssimo. Isso é uma verdade. A turma sabe, meu irmão, tratar o turista. Sabe fazer turismo. Sabe de tudo. Isso é uma verdade, viu? Ô, Gabriel, agora vocês que são daqui, não tem questão também do tubarão, não, que o turismo aqui é prejudicado por causa da questão do tubarão, vai... não. Tem esse lance. Mas a turma não sabe lidar com o turismo em Pernambuco. Porque hoje o cara entra na igrejinha, o tubarão tá treinando pra morder o cara no joelho, né? Mordendo lá fora. O turista vem de Pernambuco, não quer voltar. É. Mas Xando, eu vou defender um pouco o Pernambuco, que eu adoro Pernambuco. Foi o lugar que eu escolhi pra viver. Você não acha que a questão dos tubarões também prejudica, não? A gente tira os dentes nele, bota tudo banguela, os tubarões. Mas vai, sabe por que essa questão do tubarão? Essa questão do tubarão. Eu já ouvi gente do. Mas pessoa... não, isso dá tubarão chupão. Tubarão chupão. Sem dedo. O tubarão chupão agora. A gente tem tubarão ratão, tá aí atrás dessa placa aí. É o tubarão ratão. Tubarão ratão. Esse é o tubarão normal, atrás tem um ratão. Mas chupão. Tubarão chupão agora foi bom. Vai ficar o meme. Agora, pra gente encerrar essa questão do turismo, que eu acho que vale um ponto importante da gente trazer. Eu já recebi algumas pessoas que trabalham com turismo. Ah, o tubarão. É, não posta esses negócios, não. Mas isso é uma coisa que é nossa. Na Austrália, os caras têm turismo começou para tubarão. Né? Começou depois de Suap. Foi, começou depois de Suap. Suap, porque nunca teve isso. Aí eu disse, será que Suap não era para ser em Goiânia? Ó. Oh, é. Mas entendeu? É justamente por isso. Era muito menos turística, mais perto de João Pessoa, mais perto do Rio Grande do Norte.
Pra que botar junto do maior polo turístico da gente, que é Porto de Galinha? É, isso tem uma refinaria, a puta que pariu. É. Mas, Xando, ele falou uma coisa interessante agora, Gabriel. Quando ele começa a tratar assuntos que são assuntos polêmicos, como é a questão da Torre Gêmea, lá que rolou aquilo, ou Tubarão, aí a gente começa a entender o assunto, né? É. Então, você fala Tubarão, você está trazendo coisa positiva para uma história negativa, né? Exatamente. Dá para fazer turismo com isso, pô. Recife. Tem lugar, eu nadava em Boa Viagem, pô. É uma das praias. Como é que pode? É a praia urbana mais bonita do Brasil. Não tem uma capital que tem uma praia igual a Boa Viagem, pô. É. Tem não. Não existe. Uma praia, me diga o que é que tem igual a Boa Viagem. É. No Brasil inteiro. Vai pro rio, água gelada que só, pô. É. Imagina, mas a água gelada. Eu quero saber qual é a cidade, capital, que tem uma praia igual a Boa Viagem. Pois é, eu concordo 100%. Concordo também. Capital não tem, não. É, tu é doido. Mas tem próximo... um trabalho, porque independente do Tubarão com o mar cheio. Mas se você tiver dos Arrecifes pra cá... Não tem, é exatamente... Boa Viagem, é a mais linda do mundo, o mar seco ali. O Recife Verdade tá dando uma oportunidade de se falar sobre isso. É. Se você não tivesse essa situação. Porque não tem um trabalho, porque devia ter um trabalho. Porque não tem como esconder. Tem Tubarão Branco. Mas você sabe que os triatletas... Não pode esconder o fato de ter Tubarão Branco. Na Austrália tem Tubarão Branco pra cacete pra Tubarão. Hein, Xando, você sabe que tem vários triatletas que nadam em Boa Viagem? Faz o quê? Nada no Arrecife. Tem um local que dá pra nadar. Tá. A gente fica, fica com o cu na mão, mas dá, né? Tem Tubarão Branco pra cacete pra Tontela, porra. Poderia ser feito alguma coisa. Não vale a pena. Mas entenda, se não tiver... Xando... Antes de ter Porto de Galinha, Recife era altamente turístico. Era. Xando, se não tiver um veículo falando do assunto, não se consegue ter ideias. Não é como você falou agora. Tem, eu sei que tem uma história, eu não sei nem se eu devo falar isso, mas tem uma história que tem gente que se beneficia disso. O quê? Se beneficia disso. Tem uns comentários que tem órgãos que se beneficiam disso. Do fato do tubarão estar ali sempre, de vez em quando morde uma pessoa e tal. Velho, mas nada é feito, né? O lance é que a gente não pode esconder que existe isso, né? A gente, existe e é um problema. Existe. Só que... Mas em Miami existe também. É, na Austrália também. E o pessoal faz tudo. Na Austrália é tubarão também, branco, velho. E a galera Miami, foi falar, velho. Em Miami, um dia desse, foi o lugar que tem mais ataque de tubarão. Aqui já e, foi. Deixa eu contar Miami. Pra vocês. O tubarão ele gira, o mundo Xando, gira, tu que gosta de rock. Deixa eu te contar. A gente poderia fazer um turismo, uma parada tão, tão diferente aqui, porque... A gente tá acostumado a ver isso, mas isso é uma parada muito diferente pra quem vem de fora. Bem, pronto, vê. Tá, sabe Axl Rose, cantor do Guns N' Roses? Cantor do Guns N' Roses. Faz isso. Pronto. Amou aqui, tomou cajada no pino até tal hora. Eu acompanhei tudo isso, pô. Quem? Axl. Axl Rose, tu tomou aqui, tomou cara no pino até 10 anos. Tu tomasse uma com Axl Rose. Axl Rose tava no pino daquele menino, daquele no pino de verdade. Esse cara é o cara. Não, chega. Chega. O cara tomou uma com Axl Rose. Não, ele tava tomando uma e eu tinha vários amigos lá. Não vai fazer show. Ele vai fazer show. Fez 3 horas do show. Tocou indo de Pernambuco na guitarra. Peraí. Peraí. Eu tava nesse show. Ele chegou 2 horas atrasado. É porque ele tava tomando uma contigo. Eu tomando então. Tá explicado. Tá explicado. Mais um corte, hein? Guns N' Roses chegou atrasado por causa de Xando Maranhão. Axl Rose. Ele levou tomando cachaça. A galera no pina, bicho. Ele amou isso aí. Isso lá na praia mesmo, foi? Deu um show que foi o maior show. Foi ele massa foi o show. O melhor show que ele fez foi isso. Foi um showzão. Eu lembro ele tocando um o hino de Pernambuco. Foi massa, velho. Foi mais bonito que aquilo, porra. Puta que pariu. Agora vê. O de Pernambuco é a coisa mais linda do mundo. É a coisa mais linda do mundo. Mas deixa eu te contar. O que eu ia falar dele é que ele veio pra cá e ele viu essa plaquinha aí que tá aí, ó. Essa área sujeita a ataque de tubarão. Mas ele viu que é tudo chupão. E ele... É tudo área de chupa... tubarão chupão. E ele achou isso aí. Ele deve ter achado isso aí tão, tão surreal que ele tirou foto, postou no Twitter dele. E por cerca de 2 anos, essa foi a capa do Twitter dele. A foto que ele tirou da placa do tubarão de Boa Viagem foi a placa do a capa que do massa, Twitter dele, pô. Foi. E por um bom tempo, não foi? Por um bom tempo. Porque ele usa pouco, né? A propaganda da gente não pode ser esse tubarão. Porra, tem muita coisa melhor do que isso, bicho. Mas é um ponto que não, a gente tem que falar. A minha opinião é que tá certo. Maior do que a beleza que tem. Quando o mata seco, o tubarão não passa. Porque a Ripples não é as piscinas. É. Porque não dá Ripples nas piscinas, porque o tubarão não passa. Ô, Xando, mas a desinformação faz com que o cara vá pra igrejinha. Negativo. Se tem informação, se será se fala do assunto, o cara não vai pra igrejinha, pô. Exato, tem placa não, lá. Não, mas não é porra da igrejinha, a igrejinha só come padre, pô. Tem que comer tudo. Ei, então aí foi antes de suar, porque teve um padre que
Que foi pego por um tubarão lá bem antes da igreja, não, sabia disso? Em 1960, que é eu ia falar ali, disso. O padre do meu padre, pô. Foi uma história. Eu patei daqui, lavar a rola lá na casa. Foram tomar banho. Foi tomar banho na área perigosa, olha o que é que deu. Foi um ataque. Mas, meu irmão, aquela igreja era famosa desde essa época. Agora, será que isso tem que ser propaganda? Não é? As piscinas que tem em Boa Viagem, que não vai tubarão, que devia ser muito mais importante do que isso aí. Eu quero saber um negócio que foi um amigo meu. Ó, eu quero saber um negócio que foi um amigo meu que fez questão agora de mandar aqui pra mim, me ligou, me aperreando, pra perguntar, achando o Maranhão, sobre essa tal guitarra que ele trouxe da Disney. Que guitarra é essa que tu trouxe da Disney? Mais um fake news, não? Esse Xando Maranhão trouxe uma guitarra da Disney. É Novinho Paraíba que mandou. Não, pô, a guitarra não. Aquele negócio que tinha assinado por... Autografada, filho? Aquilo é bem fake, né? Só de mentira aquilo. Mas era o que isso? Era uma réplica? George Harrison, não sei o quê. É uma réplica. Uma réplica, né? Eu tenho uma pergunta aqui também, que foi um amigo meu que me perguntou aqui na minha cabeça e deu vontade de falar. Ô, Xando Maranhão, tu já levou Gaia? Várias vezes, quem não levou? Muita. Ah, meu irmão, ruim é pensão, o cara paga com os outros comigo. Gaia é maravilhoso. Bota aí, anota aí. Mas todo Recife já levou. Mas, pelo menos, irmão, uma pontinha, pô. Tem aquele corno e aquele que acha que não é. Só tem isso. Dois tipos de homem. É. O que já foi, o que é, mulher, o que não sabe mudou. Que já foi, né? Agora, pensão é horrível. Você paga pro urso comer. Aí é que é foda. Esse é o cara. Esse é o Xando Maranhão, o cara que fala, não tem medo de falar. O cara que mete, já chegou botando pra torar no político. E é isso aí, pelo menos quando fala ele chegou aqui. Lata. Foi, chegou aqui botando pra torar nos políticos, eu fiquei feliz com esse bicho. Porque a gente gosta de cobrar aqui, cobrar o que tá rolando. Mas não vale não, mas eu acho que a gente não tem ninguém que tenha poder pra mudar essa porra. Eu vou abrir aqui, ó, uma live aqui agora, a live final aqui no Instagram. Para o pessoal que mandar pergunta, eu vou dando uma filtrada e a gente finaliza aqui o nosso podcast ao vivo também no Instagram. Tanto pergunta pra Dom quanto pra Xandão, o homem. Tô abrindo aqui a live aqui agora, vou ficar valendo, mas vamos embora, seguindo o podcast que eu vou perguntando aqui o que é que o pessoal tá querendo saber aqui na hora. Posso falar uma coisa enquanto tu vai lendo aí? Deixa eu só perguntar uma história, que eu queria saber aquela história que ele furou os quatro pneus de uma vez. Como é que foi essa história? Que eu queria entender. Não, caiu no buraco do caralho. Aí eu fui em casa amarela, meu irmão, só tinha borracharia em casa amarela naquela época. Não tinha celular, não tinha facilidade. Aí botei as câmeras tudo furadas, que é tudo enremendado, né? Quando o papai saiu pro escritório, passou no primeiro quebra-mola da rua. Pá! Estou no doido aqui. Eu não tenho muita sorte também com pneu, não. No meio do cu, velho. Porque eu não tinha pra onde correr. Sabe como eu me lasquei nessa? Eu me lasquei nessa voltando no jogo do Sport. Eu tava voltando, o jogo foi na arena. Aí voltando de 10 horas da noite, tudo escuro. Aí eu passei por um buraco na BR. Tudo escuro. E a parte que eu parei... Tava bem escuro, eu tive que andar uns 3 km, porque eu ia parar ali no meio do nada. Furado, né? Eu parei, aí eu fui andando com ele bem devagarzinho, assim, até chegar no exército. Eu roda e tudo. Como essa porra, tô nem aí. Foi foda, velho. Ainda... Perdeu todos os pneus. Não, e foi o carro de Gabriel. Perdeu todos os pneus. Não, foi não, do lado direito, mas eu fiquei arrastando ele assim. Vixe, mas é melhor comer a roda do que ser o rabo, a sua roda. Pessoal que tá entrando aqui agora no Instagram... A gente tá ao vivo no YouTube, corre aí pro YouTube, o link tá na bio ou também no arroba do Fala Ordinário. Você pode fazer sua pergunta, aqui agora pra Xando Maranhão pra gente encerrar. E vamos embora. Mandando uma pergunta aqui, eu vou lendo pra ele pra gente encerrar essa estreia que foi maravilhosa. Você que tá aí no YouTube, corre logo, se inscreve no canal, que eu nunca esperei na minha vida que eu fosse receber Xandão aqui, contando toda essa história, mostrar. E também Dom, que trouxe essa música aí, velho, que me surpreendeu até que... Eu pensando que os caras já se conheciam desde menino, que ele já era... Eu não vou nem contar as histórias do passado. Eu já tava fantasiando na minha cabeça que podia ser... Apesar que vocês eram namorados, pô. É, pô. Rafa tava... Estão 3 dias aqui falando besteira. Ele disse que dá pra passar 3 dias falando besteira aqui. Estão perguntando aqui, Xandão, como é? Você bebe quantas vezes por dia? Não, eu bebo 4 vezes, não. Às vezes 3. Eu tenho ressaca de manhã, de tarde e de noite. Aí, pra curar a ressaca... Toma de novo. Toma de novo. Tá errado, é? Estão perguntando aqui também sobre a história do gelo em Fernando de Noronha. Puta que... É perigoso, né? E sabe não, quem não, é? Não, posso contar. Fala aqui, conta aí. Isso virou lenda, né, meu irmão? Foi porque eu tava lá com o ministro da Justiça, muito importante. E Noronha, mas Noronha, todo o Réveillon acabava o gelo, porra.
todo o Réveillon. E quando é que o cara vai comprar gelo em Noronha, bicho? Não tem onde comprar gelo. Aí eu fui tentar botar a máquina de gelo no avião, não entrou. Aí eu disse, liguei pra lá, tava lá em Noronha, disse, papai, tem um amigo do ministro pra ir buscar lá em Natal. Só que não tinha amigo do ministro, porra nenhuma, era só o gelo. Aí liguei pro amigo meu, o Rafa, lá de Natal, disse, Rafa, dá pra lá 200 sacos de gelo lá pro aeroporto? Vai chegar dois pilotos, diz que o amigo do ministro tá com problema na barriga, teve infecção intestinal, não pode vir, mas tem o gelo pra trazer. Aí não deu, não deu. Aí mandei o gelo no avião. Oxi. O gelo foi buscar o amigo do ministro e voltou no avião da reta. Foi e voltou pra Noronha levando o gelo pro Réveillon, né? Eu nunca levei um esporro tão grande na minha vida, meu Deus. De quem? De quem? Diz. Do Bronca. Do meu pai, né? Porra. Eita, pô. É Bronca, meu. Era Bronca, vamos atrás da outra. Seu Bronca, pô, do, né? É o Bronca. Cara, não, nunca foi o Bronca, não, velho. Ele é o Bronca porque era muito errado mesmo, velho. Fazer. Ele sabe. O Bronca era ele. Pelo contrário, a Bronca, né? A Bronca. O Bronca e a Bronca. O Bronca e a Bronca. Não, ele é maravilhoso, pelo contrário. Tá perguntando aqui, ó, eu se você... Eu sou o que eu sou por causa dele, assim. Com toda tenho noção gente. Das coisas. O pessoal tá perguntando se Xandão vai muito pra show, se gosta de um forrozinho. Já gostei muito, né? Hoje em dia tá mais pra cá, até? Tô totalmente, eu vou fazer show lá em casa, né? Melhor. É mais tranquilo. Pode vir Queen. Não, porque a gente fica bêbado, só toma, vai pro quarto, só e aí. Vamos fazer. Não, mas eu adoro show, adoro forró. Meu irmão, adoro tudo que é da rede aqui. Só quer sorrir, né? E ser feliz, né? Totalmente. Tô perguntando aqui pra Dom. Quais os planos? Você vai lançar disco? Se as músicas vão ser todas pra Xandão? Ou se também tá, vai entrar no brega como todo, assim, como geral, público geral? Já, assim, nós já temos hoje prontas 30 músicas. Eita, tem muita. No YouTube já tem 15. Né? As duas músicas foram dedicadas assim, à história das Torres Gêmeas e a Xando, né? Mas vai ter uma sequência que vai seguir paralelamente com as outras músicas. E eu não tenho só músicas de greia, de resenha. Tem músicas românticas também, tem músicas muito legais. É o brega clássico, né? Tem versões de rock, né? Que você, quando ouvir, vai se ligar. Alguns rocks que eu fiz algumas vezes. Liguei versões. Logo nessa do Beatles. É, já se ligou. E se tu ouvir outra, vem ser o feliz. Brega, e outra música que tem lá. O brega vai... sempre quito, tá entendendo? Não tem aquele negócio de botar, não sei aonde. Posso falar é brega... rapidinho sobre um detalhe que eu não falei. Condível. É, o brega com nível. E o que eu acho massa é isso, que tu traz um brega meio nessa pegada antiga, meio fuleiragem. Falando e também com a dicção boa, com a dicção, né, porque por causa do canto lírico, mas deixa eu falar com rapidinho. É legal isso aí. É, vocês falaram de Chico Sainz, quem sou eu, não quero me comparar com ele, que ele é um mito máximo da música pernambucana, na minha opinião. Sim. Mas o Formiga, que é o meu produtor, ele teve, assim, um cuidado de fazer um novo ritmo. Sim. Que ele pegou a batida do Arrocha, com a percussão, que vocês são músicos, vão entender bem, né? Com a percussão do brega, a guitarra do Pará, juntou tudo e fez um ritmo novo. Esse nosso ritmo ainda vocês não se ambientalizaram bem ainda. Certo. Mas vai fazer muito sucesso. E nasceu aonde? Em Pernambuco. Já outra como mistura. Sempre. Já outra mistura de coisas legais, coisas boas. A guitarra do Pará com a percussão do brega e a batida do Arrocha. Ficou assim, na minha opinião, eu gosto muito desse ritmo, entendeu? Entendi. E tá sendo muito bem aceito. É só um parênteses que eu queria gostou. Abrir. Eu já quero ver. Eu gosto de coisa assim, velho. Eu gosto de loucura, de coisa diferente. Estão perguntando se Xandão vai fazer algum sorteio pro pessoal conhecer. O pessoal quer conhecer as torres, então... Só querer ir, eu mando ir, meu irmão. Oxi, não tem nada demais pra deixa conhecer. Deixa esse extraordinário né? Fazer o sorteio, né? Daí pode ser. Pra conhecer. Imagina. Se fazer uma resenha lá, no dia eu vou cantar. Se quiser, eu vou cantar. Fazer lá. Uma tour pelas torres. Não, Aí ser mais complicado. Um legal com o Don Silva lá, pronto. Agora que ousadinha. Imagina, a Recife agora chegando lá. Eu acho que é melhor não anunciar, não, viu? Ele não vai, aí a gente sobra pra gente. Pode ir. Vem fazer barulho pros vizinhos, pelo amor de Deus. Ele não vai, sobra pra gente. A gente chega lá e o pessoal... Não, mas vocês respeitam, por que é que tem? Não, total. Não, meu irmão, tem que não falar de respeito, tá tudo outro. Vamos lá, é verdade, é mesmo porque isso virou lenda, tá vendo? Virou resenha. Mas tem que você. Depois eu quero fazer, eu quero falar uma coisa importante. Gabriel Rafael, eu quero falar uma coisa importante sobre essa história. Como eu participei, eu acho que eu posso falar sobre sim, isso. Conta aí. É, as Torres Gêmeas, não sei se vocês viram lá um vídeo no Galãs Feios, no YouTube. Sim. Ele falou uma coisa interessante ali que pouca gente percebeu. As Torres Gêmeas tinham alguns estigmas negativos, que eu não vou citar aqui porque são muito negativos. Sim, sim, sim. E que essa história assistiu, e que essa história aqui que vocês levantaram e a música também ajudou, desfez no sentido de que fez as pessoas esquecerem aqueles outros fatos. E, de certa forma, agora não se fala mais naquilo que aconteceu. Né? Então, assim, de certa forma, ajudou bastante aos condôminos a tirar aqueles estigmas que são bem pesados, né? Sim, total. Sim, total.
Aquele vídeo, dos galãs feios foi muito bom, velho. Bem explicadinho assim, compacto. Tu chegou a ver? Não, não vi. Passou a música e tudo mais. É bom, inspirou. Às vezes a galera até gosta de morar lá dessa resenha. É porque acabou com o estigma, né? Foi uma parada meio dividida, né? Inocente, pô, virou uma coisa sem maldade. Sim. Lá no Le Parque tem a mesma coisa. Tem gente que até gosta e tem gente que não gosta. O Le Parque é maravilhoso, pô. É. Já foi lá. É aquele prédio de Dubai que muda de cena a cada hora, tá entendendo? Já foi no Le Parque? Já rolou festinha no Le Parque? Não, mas eu tenho vontade de conhecer, né? Oh, é, oh, fazer, não, fazer não, o collab. Porque a gente não faz um crosso. Fazer o. É, fazer o. Minha mulher, que eu tô meio queimado já, essas coisas. Tá. Xando Maranhão no Le Parque. Não, aí me fode. Vou fazer um documentário, pô, com vários episódios. Eu me quebro geral, tu quer me quebrar o restinho? Agora, agora aproveitando que o Tabaré agora na van, a gente podia pedir emprestado a van a Xando e fazer um tour em Recife. Uma sexta-feira. Gostei da ideia. Esse Cardinário dancinha no tour. De você, deixa na van, ele não vai porque ele não pode, mas a gente pode, né? O pessoal dentro de sala. Não sei se Rafa é casado, você é casado, né? Eu sou casado. Rafa é casado, eu sou solteiro. Então você vai dirigindo e nós dois vamos curtir. O Tabaré agora na van, pai. Então, a última pergunta aqui pra gente encerrar essa sessão de perguntas aqui. Essa daqui eu fiquei curiosa. Pergunta a ele sobre o helicóptero do Safadão. Helicóptero do Safadão? Tem alguma história aí de helicóptero do Safadão? É muita história. Tu andou de helicóptero do Safadão? Não, o Safadão foi me conhecer lá em Avatar. Sim. Aí chegou no helicóptero, mas eu tava dormindo. Não, quando eu, depois que eu levantar, eu posso conhecer, mas eu. Enquanto eu escolho a minha beleza, pelo menos. Não tem nada a ver dentro do helicóptero Salvador, não? Não sei, não sabia nem que Salvador tem helicóptero. Safadão, então foi viagem da galera. Safadão, tu conhece Safadão também? Tu é brother de Safadão? Não, brother não, conheci. Só conheceu, né? Mas é um cara, parece ser um cara muito, muito legal, bem. Maravilhoso. É o cara dos artistas, eu conheço não, todo é um cara mundo. Bom pra caralho, que dá oportunidades, tudo. Vai ser um cara muito bom. Fazer uma banda? Fazer uma banda? Eu juro que eu consigo encontrar um guitarrista, baixista. Fica só com o vocal. Eu gosto do Fafá de Belém. Tá gostando do drive dele, né? Gostou do drive dele? Esse eu tenho intimidade, tá entendendo? Que são pessoas maravilhosas. Safadão, eu sei que é um cara muito bom, que dá muita oportunidade a muita gente que merece. Ele é. É um cara que sabe ser gente pra cacete. Em breve fazer um feat com o Dom Silva. Aí também, o Safadão. Aí é meu brother. É, bora, tudo, mas, bora fazer essa banda, Xando. Não, quer você como vocalista. Quer fazer uma banda, um guitarrista, mas um batera. Essa vozinha que eu tenho, bonitinha. Dá pra cantar um metal. Essa voz rasgada, dá pra cantar um metal. Com essa vozinha. Dá pra cantar um metal, um rasgado, um Motorhead mesmo. Puta que pariu. Galera aqui que tá... Motorhead mesmo. Galera que tá no Instagram aqui, eu tô encerrando. Quem quiser ver, vai direto pro YouTube, o link tá na bio. E aí eu vou falar aqui, encerrar a live no YouTube. Corre pro YouTube que eu vou falar com o pessoal. Terminei aqui, mas não acabou não, tá rolando. Só vou parar pra lá agora. Pessoal, parou no Instagram. Xanda, 3 dias de live agora, Xanda. 3 dias de live. Tu trouxe qual é, Pedro? Trouxe quantos litros de uísque? De Old Par? Não, não tem problema, não tem problema. Olha, foi feito contato da nossa parte de marketing com o Old Par, sem Xanda até autorizar. Pra saber se a gente poderia colocar na capa ali do vídeo e tal. E a Odipar autorizou colocar e ainda está negociando pra achando ser o embaixador da Odipar no Brasil. Ó, o embaixador Odipar aí, ó. Odipar, chega em nós, viu, Xandão? Não, só se nós todos formos, né? Só se nós... É isso aí. Aí sim. Aí eu gostei. Ei, nós todos, né? Todos, todos. Eu tenho que entrar nós. Também, né? Todos nós. Aí, todos. Agora vê, uma coisa aqui que eu ia perguntar, justamente por causa dessa questão aí da bebida. O pessoal tava dizendo, e aí, vocês vão tomar um Xando Maranhão? Como é que Xando Maranhão? Vamos tomar um agora, né? Então, terminou, a gente vai continuar aqui tomando uma, né? Não, vai, não, aqui ou em outro lugar, vamos ver. Que lugar é esse? Que lugar é esse, meu Deus? Galera, espero que vocês tenham gostado. Do fundo do meu coração, assim, você é muito feliz. Lá em Serra Mesmo, só pra ganhar. Ele tá falando com o Léo da Jega. Léo da Jega tá assim, ó, vem, vamos, eu vou pra van hoje. Ele ia dormir lá em casa. Ele ia dormir lá em casa. Irmão, esse cara, eu sou rico, ele já é simpatia. Léo é muito safado, a cara dele de safado. Sabe por quê? Eu conheço a alma, velho. Isso é no olho, né? De pessoas, velho. O olhar é a janela da alma. É verdade. Acho que o Rafael tá com ciúme, viu? Tô. Galera, eu vou encerrar aqui agora. Muito obrigado. Eu queria agradecer mais uma vez a Volts.
que é nossa parceira, apoiou aqui essa estreia de podcast, vai estar com a gente até o ano todo. Não tenho o que falar. Pense numa galera que apostou, velho. De início, disse assim: tá aqui, ó. Tamo junto, o que é que vocês precisam? Isso tinha sido bom, né, bicho? Maravilhoso. Né? Não, se não fosse eles, isso aqui não estaria montado. Junto com a galera da arquitetura também, do Eita Arquitetos e também o Grupo Essential. Então, muito obrigado a todos os nossos patrocinadores. A galera da Volts, quem tiver interessado em conhecer um pouco mais, a gente vai fazer um podcast aqui para falar sobre moto elétrica, mobilidade urbana, total, falar de várias coisas que tá rolando na cidade. Estamos precisando aqui em Recife, né? Exatamente. E a ideia, Xandão, é a gente trazer vários artistas locais, pessoas que estão aqui. A gente quer trazer Gido Lanche, que é um cara que tá aqui, ó, todo dia, todo mundo conhece. A gente quer trazer outros artistas. Aqui ainda vem passar o Whindersson Nunes, vem Gerson, vem Thiago Medeiros, vem várias pessoas que estão aqui, que acreditam na ideia. A gente vai debater vários outros assuntos. Então se prepara que esse podcast está só começando. E pessoas que têm história em Pernambuco, né? Que tem muita coisa para somar. Véi, muito feliz aqui. Tá realizando um sonho, que é começar esse podcast. Tem uma parada que antes da pandemia a gente já falava em começar, né? É um sonho da gente. É um sonho mesmo. E o dia de hoje, Gabriel, porra, para mim foi muito emocionante estar começando dois projetos, né? Que foi o Fala Ordinário Podcast. Exatamente. Que é o projeto da gente 2 anos. E hoje também, eu que sou fã de futebol, vivo falando de futebol aqui o dia todinho, também iniciei minha página de futebol hoje, uma página no Instagram, Zorrinha Oficial, pra quem tiver Instagram aí, seguir, dá uma olhada, conteúdo de futebol nordestino, pra todo mundo aí que curtir, vai ter curiosidade, informação, meme, muita resenha. Se Diego puder colocar aí na... Colocar logo, bota logo aí. Ficou bonita. Foi até Thiago da nossa equipe da Recife que fez. Ficou bonitona. Daqui a pouco vocês vão dar uma olhada nessa logo aqui do coisa. Eu vou aproveitar antes de encerrar com uma coisa que eu lembrei. Sabe o que eu ia fazer na fuleiragem? Eu fiz assim, eita, Xandão pagou... Eu achava que era verdade, né? Ele pagou 20 mil de multa. Eu fiz assim, eu vou perguntar ele. Se a Recife Ordinário lhe aplicar uma multa de 10, você me manda 20... Manda 200. A gente tá querendo até aumentar o tamanho dessa TV aqui, é pra botar maior. Não, vamos botar grandão aí. Eu vou doar uma. Não, mas agora eu já tô sabendo. Agora eu já tô sabendo que é fake news essa história. Isso era uma piada no início que eu duvidei que era mentira. Eu fiz, eita, que merda. Mas meu. Agora olha, tá tudo certo. Agora. Olha, eu tenho um bocado de coisa pra gente conversar depois. Hoje a gente vai conversar, a gente vai escutar muita música. Olha aí, ó. Zorrinha, viu, Xandão? Esse é o projeto novo aí. É, meu irmão. Da Recife Ordinário. O que vale a boa vontade de vocês. É isso aí, velho. Então, o lado positivo da gente tentar sempre puxar as coisas pra cima, não falando negativo, botando pra cima, tentar mesmo melhorar. Porra, já tem tanta coisa negativa nesse mundo, pra que botar mais pra baixo ainda. Exatamente. E eu quero agradecer nosso grande Xandão aqui, que veio, esclareceu tudo, contou toda a história na estreia do podcast. Tô muito feliz, muito obrigado, sério. De verdade. Chega aqui batendo. Não tomei uma, mas fumei um tabaquinho. Mas, nossa, eu tomei uma com ele também. Queria agradecer a Dom Silva, né? Que também, fez a estreia, segundo ele, a estreia de verdade aqui, batizado pela Recife Ordinário, puxando o Maranhão, da música dele. Que honra, papai. Lançamento, a segunda música. Tamo junto, velho. Corre no YouTube. Agora deixa eu falar uma coisa rapidinho. É, primeiramente, elogiar mais uma vez vocês dois. Sinergia perfeita, assim. Massa, velho. Eu achei maravilhoso vocês. Nível realmente de flow, de podpar. Eu amei. Caramba. E convidar vocês, talvez, para a última edição do podcast, porque eu sei que não foram vocês que prometeram, mas prometeram que vocês iriam lá no Super Papo. Eu quero. Merecia fechar com vocês, tá ligado? Se for o último caso, seja o último, fechar com vocês, seria fechar com chave de ouro. Pra mim seria um prazer, entendeu? Pra nós também. Vocês, contar a história de vocês, assim, que é uma história maravilhosa, né? Bora, e não tem nenhum não, a gente nunca contou não. A gente contou assim, separado, uma coisa ou outra, perder. Agora é a hora da gente contar. Vamos embora? Bora. Vamos nessa. Galera, valeu a todo mundo que assistiu. Armadura, né? Assim, não sabia o que eu ia esperar, mas depois eu desarmou total. Tava mais fechado, relaxou. Relaxou tanto que rolou pelo... Surpreendeu. Surpreendeu porque, pela pureza que foi a história, pela sinceridade que foi tudo. Não teve sacanagem, não teve interesse, não teve nada. A marca, a gente só vê isso aqui, tá entendendo? Então o cara vem todo armado aqui pra... Exato. Mas você não, você só foi por isso. Tem como a gente encerrar de uma mais feliz do que ouvindo isso? Dia perfeitamente concluído, Gabriel. Então, galera, muito obrigado. Obrigado mais uma vez. Fica de olho. Segunda-feira a gente tá de volta. Vai ter Gerson Albuquerque aqui. A gente vai entrevistar. Quinta-feira também tem. Pelo menos 2 vídeos ao vivo por semana. Então, vem-te embora. Fala Ordinário, tá só começando. Não perde teu tempo, não. Se inscreve aí. É nóis, papai. Valeu. E vamos embora.